A nossa primeira fala aqui vai ser da professora Jussiane Cavalheiro, uma das organizadoras aqui do simpósio da Universidade do Estado do Amazonas. Vai apresentar o trabalho de investigação preliminar, panorama e síntese temática da fortuna crítica das obras de Milton Atum. Alisson, está um pouco baixo o teu áudio. Acho que Milton melhorou. Acho Melhorou, que Bel? sim. Melhorou, melhorou. Jussiane, 15 minutos para você. Obrigada. Você projeta o slide, por favor, Alisson. Então, bom dia a todos. Uma satisfação estar novamente com o grupo. Eu pretendo falar um pouco da minha pesquisa, que está quase no meio do caminho, acerca da fortuna crítica das obras do Milton Atum. E ele faz parte também, como alguns trabalhos foram apresentados ontem, do PROCAD, convênio com a UNB e a UFAM, juntamente com a OEA. O meu supervisor é o professor Augusto, que apresentou um trabalho sobre a Cidade Ilhada. E então hoje eu fiz uma síntese da parte do que diz respeito às teses que eu levantei até o momento. Embora fale também um pouco das dissertações de uma forma mais geral. Então vou trazer, pode passar o próximo slide, por favor, Alison. Eu vou trazer alguns dos resultados parciais acerca dos trabalhos monográficos desenvolvidos, que são as dissertações e teses sobre a obra do Milton Atum. Eu pretendo, ao final da pesquisa, do pós-doutorado, produzir um catálogo em formato físico ou digital sobre Milton Atum, constando informações sobre o autor, sobre as obras e outras produções, ensaios, entrevistas, a fortuna crítica jornalística, recepção crítica acadêmica, dissertações, teses, artigos e livros. Essa é a proposta, né? Mas assim, eu estou há 6 meses somente no banco de teses e dissertações, que é um trabalho bastante amplo e bastante trabalhoso, né? Até agora, anteontem, eu juntei mais duas teses a partir de um evento que eu participei na segunda-feira, duas teses francesas e uma dissertação francesa aumentou já meu catálogo. Então, passou a 130 dissertações e 57 teses. A primeira A tese defendida foi em 1996, então o meu panorama será de 1996 até 2019, é quando a gente consegue coletar as teses e dissertações no, sobretudo, né, no banco de teses e dissertações da CAPES, mas eu também pesquisei em outros locais, como consta no meu trabalho escrito. Então eu tenho o total hoje 187 produções acadêmicas que eu venho chamando como monográficas, que são dissertações e teses. Então a proposta em específico de hoje, eu vou trazer mais esse quadro síntese dessas 57 teses já catalogadas e ao final vou trazer umas observações mais gerais sobre a fortuna crítica monográfica, entrando as dissertações também. Então no próximo, por favor. Aqui eu só trago um panorama geral, né, da produção ficcional, são 11 produções que eu tenho até o momento, né, escritas, que eu conheço. E nos próximos dois slides, então, o que consta nas teses são essas que estão aqui em vermelho: O Relato, Dois Irmãos, Ciências do Norte, Órfãos e Um Solitário à Espreita. Essas são as cinco obras objetos de investigação das 57 teses. E daí nos próximos dois slides tem as imagens dos 11 livros. Tem mais o último que não aparece aqui nesse slide. Pode passar, por favor, nos dois próximos. Então, aqui tem. Pode passar no próximo também, né? Só para elucidar. Esse é o último, Sete Crônicas, né? Que foi uma publicação agora, que saiu em julho, que é justamente metade da arrecadação vai para quatro ONGs aqui da região. Pode passar, por favor. Então, agora eu vou a esse quadro síntese, né, da fortuna crítica monográfica das teses do Milton. Então, pode ir passando para eu ir no tempo. Das 57 teses, então, a gente tem essas cinco obras que foram trabalhadas. Pode passar. E
Aqui. Então, aqui que eu acabei colocando em dois grandes eixos, né? Essas 57 teses. Eu pretendo fazer isso com as dissertações também, as 130 dissertações. Então, eu coloquei em dois grandes eixos, que eu chamo de Ratum e o outro eixo de diálogo. No eixo diálogo estão os trabalhos que são postos ou em comparação ou em diálogo. Então, tem outras obras que não só as do Milton. E no eixo Ratum, são só obras do próprio Milton, uma obra ou mais uma obra. Então, quanto às teses, nesse eixo diálogo, tenho 35 teses e no eixo somente, trabalhando com obras específicas do Ratum, são 22. Quando a gente vai para as dissertações, isso acaba sendo invertido. Há muito mais dissertações, acho que são 88 dissertações no eixo Ratum e bem menos daí no eixo que é posto em diálogo. Porque o trabalho também é menor, né, de uma dissertação do que uma tese. Pode passar, por favor? Então, a divisão. E agora eu passo, então, a agrupar. Dentro daquele agrupamento anterior que vocês viram, eu aqui vou trazer rapidamente quais são essas obras colocadas em diálogo, né, nessas 9 teses. Esse eixo que eu chamo de narrativas produzidas na e sobre a Amazônia, são essas 4 obras que estão aí projetadas, que são postas em diálogo. Pode passar, por favor. Aqui são os autores, os títulos e quais são as obras postas em diálogo, né, nesse eixo. Então, são 9. Eu trouxe uma só aqui, só para. Eu tenho. Como eu agrupei, eu tive que ler, né? Então, eu li os paratextos, muitas vezes a introdução. E, às vezes, ainda as conclusões. E aqui eu só trago uma delas, assim, foi bem aleatório, só para mencionar, pelo tempo que a gente tem, né? A tese da Natasha, não, da Natácia, a Maria de Farias Guedes, que é a última que eu tenho aqui, acabou cortando, né? A projeção não ficou boa. Mas são 9 no total. É de 2019, ela defendeu na UNB. Ela investiga a partir de 2 narrativas, Terra de Icambiaba, do Aguar Bastos, e Relato Certo Oriente, do Milton. Memórias e deslocamentos de grupos marginalizados, atrelados a um discurso na formação, de formação da Amazônia, a partir do ciclo da borracha, bem como da emancipação amazônica, no final da década de 1980. Conclui que as 2 narrativas buscam cartografar as marcas do deslocamento, a partir da construção desse espaço em um processo polifônico e multicultural, ultrapassando as fronteiras da narrativa, com vozes nativas ou estrangeiras que se complementam, cuja prática narrativa é uma estética do vestígio, uma poética do reencontro. No próximo eixo, a gente tem o que eu coloquei como grupo temático, na verdade não é eixo, grupo temático, pode passar, por favor, é das relações familiares. As obras postas em diálogo, estou vendo que cortou tudo aí, meus slides. As obras postas em diálogo nesse grupo são só 2 irmãos, 3 delas e uma com Cinzas do Norte. Essa tese que trabalha com Cinzas do Norte, eu ainda estou... porque assim, tem algumas que acabariam entrando em mais de um grupo temático, né? Essa aí é uma que eu estou na dúvida ainda, se entra aqui ou se vai para outro local. Pode passar, por favor? Deu lista agora quais são as 4 teses. O título também e quais são as obras postas em diálogo. A maioria coloca as obras do Machado, a obra do Machado, né, Isaú e Jacó, em diálogo. E também tem Pedro e Paula, do Helder Macedo, e também os 2 irmãos, né, do Germano. E quando é Cinzas do Norte, é uma obra do escritor argentino. Nesse grupo, eu destaquei aqui a tese do Raul José de Arruda Filho, que ele defende na Federal de Santa Catarina em 2008, ele vai eleger o tema da fraternidade e suas variações. Ele compara 3 narrativas, Isaú Jacó, do Machado, Pedro e Paulo, do Helder, e 2 irmãos, do Milton. Ao contrastar e comparar os romances sobre a fraternidade, procurou sublinhar a existência de algumas conexões comuns aos 3 eixos, dentre os quais a fraternidade consanguínea, a complexidade narrativa e o herói trágico. Ele observa mais coisas, mas eu vou passando. No próximo eixo temático, pode passar, por favor,
eu agrupei 6 pesquisas no eixo narradores e memória. As obras do Milton analisadas foram Órfãos, do Eldorado, Dois Irmãos e Relato. Pode passar, por favor, Alison. Então, aqui a gente tem essas 6 teses. Uma entrou nos meus dados essa semana, que eu não tinha ainda. Não, não é dessa aqui, é do outro eixo. Dessa aqui eu destaquei a tese, só para comentar aqui rapidamente, da Milena Mulat Magri. Ela defende 2015 na USP e ela analisa romances brasileiros que abordam memórias da ditadura militar e que foram publicados após o processo de redemocratização política. Ela vai eleger 3 obras e 3 autores. Onde Andará, Dulce Veiga, do Caio Fernando Abreu, Os Bêbados e os Sonâmbulos, do Bernardo Carvalho, e Dois Irmãos, do Milton. E ela procura repensar o papel central do narrador na elaboração de uma história como um meio possível de questionar o seu lugar de autoridade. No próximo grupo temático, que é Imigrantes, Estrangeiros, Exílio e Mobilidades Culturais, pode passar, por favor? Há duas obras do Milton, Postas em Diálogo, que são os dois primeiros romances, Relato e Dois Irmãos. E eu agrupei 8 teses nesse grupo temático. Pode passar? Aqui eu listo, então, as 8 teses, com título e quais são as obras postas em diálogo. Dessa eu destaco a da Edilza, que eu conheci na segunda-feira no outro evento que eu participei. Ela defendeu agora, ano passado, pela UNB, a tese dela. E ela propõe uma investigação das mobilidades culturais nas narrativas Os Rios Profundos, do Agüedas, Dois Irmãos, do Milton, e País Sem Chapéu, do Dani Lafayette. Sua pesquisa, realizada na UNB, defendida em 2019, objetivou provocar o diálogo dessas Américas tão desconhecidas entre nós, especialmente no que concerne a potencialidade do artista, duas localidades na porção sul-americana, Peru e Brasil, e outra inscrita na bacia cultural caribenha, Haiti. Em sua tese, ela defende como lugares de passagens heterogêneas. Essas 3 narrativas aproximam culturalmente as regiões brasileira, peruana e haitiana, propiciando o autoconhecimento de nossas diversidades. Tem-se assim como as mobilidades disseminam culturas e instauram a poética do movimento, cultivada para viabilizar as trocas, fluxos e subjetividades de histórias continentais. No último grupo temático, pode passar, Alison, por favor, dentro desse eixo, eu coloquei propostas e reconfigurações contemporâneas da literatura. Então, além dos 3 primeiros romances, também aparece o livro de crônicas, né? Um Solitário à Espreita, Posto em Diálogo. Pode passar, por favor? Daí eu destaco aqui a primeira, né? A primeira tese dos meus dados, que é do Brandão, da UFMG. Eu não consegui a tese dele, mas consegui o livro. Então, o livro me deu a certeza que era sobre o Milton, né? Que aparece, né? Quando você linka os dois nomes, né? E ele analisa diversos autores, entre eles o Piglia, né, e entre outros. E ele verifica, então, em Nação, Ficção, Comunidades Imaginadas na Literatura Contemporânea, o pesquisador ele vai problematizar a formação de identidades coletivas em vários autores, entre eles o Hatun, no campo da literatura brasileira contemporânea. No próximo eixo, que daí o eixo que é somente do Hatun, pode passar, Alison, por favor? Eu agrupei 4 grupos temáticos. 3 teses sobre tradução, 5 sobre relações familiares, 9 sobre narradores e memória e 3 que eu coloquei como vária. Perfeito. Pode passar? Então, aqui eu tenho 4 trabalhos sobre tradução. A do Maggi é a primeira e assim vai seguindo. Pode passando. Agora eu só vou projetar aqui, não vou falar, para dar tempo. Aqui são dentro do grupo, né, que eu coloquei como narradores e memória. Pode passar. Aqui dentro do eixo relações familiares. Pode passar, por favor. E o último deles dentro do grupo temático VARE. Pode passar. Algumas considerações finais, então. Houve defesas de teses e dissertações sobre a obra de Hatun em 20 estados brasileiros, mais o Distrito Federal, distribuídas em 46 instituições de ensino superior brasileiras.
além de 7 pesquisas defendidas no exterior, uma na América do Norte, 5 na Europa, 4 na França e 2 em Portugal. É isso que eu tenho até o momento. Quanto à distribuição das obras de Milton Ratum, escolhidas para análise das teses e dissertações, temos 2 irmãos, então, aparecem 33 teses com 44 dissertações, no total, 94 pesquisadores optaram por 2 irmãos, ou seja, 50% do meu catálogo. O que representa, do total de 187 trabalhos, 50% das dissertações e teses desenvolvidas. Relato é a segunda obra mais analisada, 44 dissertações e 33 teses. Na sequência, Cinzas do Norte, com total de 46 pesquisas defendidas. Órfãos do Dourado totalizou 35 trabalhos. A Cidade Ilhada, Livros e Contos de Ratum, somente pesquisas de mestrado, no total 5 dissertações. Um Solitário à Espreita, que é a coletânea de crônicas, publicada em 2013, vem tendo uma boa recepção acadêmica, uma tese e 3 dissertações, e deu um texto que saiu no suplemento da Folha de São Paulo, uma tese defendida. Quanto aos programas de pós-graduação das 57 teses objeto dessa investigação, 52 concentradas na área da nossa avaliação, a área 541, a área de Linguística e Literatura, e das 130 dissertações, 114 estão concentradas na nossa área de avaliação. Quanto à orientação das 57 teses realizadas sobre a obra de Ratum, pode passar, Alice, por favor? Há 2 docentes que orientaram 2 pesquisas de doutorado e os demais orientaram uma tese cada. 12 orientaram teses e dissertações de mestrado sob autor, 22 orientadores tiveram mais uma pesquisa de mestrado e doutorado sob sua orientação. Para finalizar, pode passar, por favor, os 2 próximos slides. E aqui eu tenho que a gente pode observar, então, uma diversidade de lugares de enunciação e uma contínua e expressiva linha temporal de trabalhos realizados sobre a obra de Ratum. Pode passar a próxima, que tem as teses. Uma média de 9 teses, dissertações defendidas por ano ao longo de 2 décadas. Se a gente observar a última década, essa média passou para 15 defesas, tanto de teses quanto de dissertações. Reverberam ainda em nossos dados heterogêneos pontos de vista dos pesquisadores sobre a fortuna crítica do autor. Por fim, é de se ressaltar que todas as principais obras do autor tiveram expressiva recepção entre os leitores do meio acadêmico. Quanto aos grupos e eixos temáticos, para finalizar agora mesmo, os 2 últimos slides, Alison, por favor. Que eu cataloguei aqui nessas 57 teses do catálogo, podemos observar que as pesquisas sobre narrativas produzidas na e sobre a Amazônia são desenvolvidas sempre quando colocadas em diálogo com outros autores, no total 9. Pode passar o próximo? Acho que lá eu coloco... Aí. E o tema sobre migrantes, estrangeiros e mobilidades culturais também se faz presente apenas no eixo diálogo, totalizando 8 trabalhos. Desta forma, as 6 teses categorizadas em propostas e reconfigurações contemporâneas da literatura também são trabalhos exclusivos do eixo que eu chamo aqui de diálogo. Portanto, são assuntos singulares e mais frequentes quando se trata de colocar as obras de Ratum em diálogo com outras obras e autores. Já as teses que tratam sobre tradução e categorizadas na seção vária, que totalizaram 7 trabalhos, foram aquelas agrupadas apenas no eixo Ratum, portanto restritas à obra de Milton Ratum. 3 teses sem agrupamento e 2 dos principais temas abordados nas teses sobre Milton Ratum estão presentes nos 2 eixos, que relações familiares com 9 teses, que chega o mesmo número, né, das narrativas produzidas na e sobre a Amazônia, e 15 sobre narradores e memória. É isso, obrigada. Bom, obrigado então, Luciane. Vamos passar para a próxima apresentação da Josebel Akel Fares. Só para lembrar aos que estão apresentando que quando eu passar esse papelzinho, porque faltam 2 minutos. Tá certo. Pode começar, Bel. Marcando meu tempo. Ixi, isso para mim é muito difícil falar com o tempo marcado. Antes de mais nada, gente, bom dia. Eu quero agradecer ao Alison, que eu já conheço de muito tempo, o Gerson, que eu não sei se está aqui hoje, e a Jussiane, que
organizaram esse grupo. Eu estou à espreita dele desde ontem. Apesar de escondida, eu estou assistindo de alguma forma. Oi, Gerson. Eu estou assistindo os trabalhos que são apresentados. Esse trabalho que essa comunicação que eu vou fazer hoje é um trabalho meu e do Paulo Nunes. Quem é o Paulo Nunes? É professor da UNAMA, acho que alguns de vocês conhecem, professor da UNAMA. Ele é poeta também, é pesquisador, ele coordena um grupo chamado Na Amazônia e um outro que eu esqueci o nome. Eu sou professora da UEPA, coordeno o CUMA, que é um núcleo de pesquisa, e sou professora do programa de educação, assim como o Paulo é professor do programa de linguagem e comunicação. Então, ele não veio, porque disse que era muito pouco tempo para a gente distribuir 15 minutos. Então, fico eu aqui com meus papéis, tentando ver se consigo falar em 15 minutos sobre isso. Eu tenho 4 slides de imagens, mas vou tentar colocar só no final. Tá? Eu escrevi, conforme as orientações, apenas 5 páginas. Mas, como eu falo muito, é capaz dessas páginas nos caberem nos 15 minutos. Vamos lá. Então, eu digo assim, esta comunicação, ou melhor, este relato, noticia um pouco do projeto de recuperação da memória literária da Amazônia. Essa Amazônia é mais especialmente o Pará, atualmente com 2 ações. Uma ação é de reedição da obra da Eneida, que nós conseguimos publicar num volume só 2 títulos. Ele deve estar chegando, o Armando da Pacatatu disse que chegaria de hoje para amanhã, de ontem para hoje, mas ainda não vimos o livro, já vimos a sua boneca. Então, nós estamos publicando o Terra Verde, que é um livro de poemas, o primeiro livro da Eneida. Ela diz que é uma coisa de adolescente, que não tem valor nenhum. Ele é de 1929, mas nós achamos que tem valor, porque a gente acha que ali está a gênese da obra dela, que se passa no Pará. O outro é um livro de crônica, que na verdade é como ela vai se imortalizar como cronista, que é o Cão da Madrugada, que também a última edição foi de 1955. A gente tem feito um esforço de publicar. Quando eu estive na editora da UEPA, a gente tentou também publicar obras que já estão fora do catálogo, porque a gente precisa ler. Eu não aguento ler em xerox, eu acho que ninguém... Xerox não, em pop, eu acho que ninguém aguenta, né? Então, e a outra ação é essa edição da correspondência da Maria de Belém Menezes e o Dalci de Jurandir, que intitulamos Epístolas Poéticas, um projeto de recuperação da memória cultural da Amazônia centrada em Belém e no Marajó, através de cartas. São 201 cartas, no período de 71 a 79, que nós dividimos em 2 volumes. Então, agora, até o final do ano, a gente acredita que o primeiro volume esteja à disposição. E o outro volume, o primeiro volume é de 71 a 75, as cartas, e o segundo volume é de 76 a 79, que a gente espera que para o ano ele fique pronto. Então, eu tentei organizar essa apresentação da seguinte forma, apresentando os 2 intérpretes, Maria de Belém e Dalcídio, falar da busca e do presente que a gente ganhou, a questão do tempo da correspondência, como as cartas, os casamentos, como nós organizamos, os anexos e notas e as matérias que eu pesquiso. Bora ver se eu dou conta. Então, eu começo com a Maria de Belém. Eu vou tentar ler para ser mais breve. Ela é uma intelectual, ou era, porque ela nasceu em Belém em 23 e morreu para mim recentemente, em 2015. Né? Nasceu e morreu em Belém. Era uma intelectual, professora pela Escola Normal, aos 18 anos prestou concurso no âmbito federal, tirando primeiro lugar. Aposentou-se então para cuidar da mãe, de estilo epistolográfico, saboroso, como se estivesse conversando, o que fez manter a correspondência com várias pessoas. Então ela tem correspondência com Dalci de Jurandir, com Joaquim Nojosa, com Câmara Cascudo, entre outros, selecionamos isso. Acolhia em casa professores e alunos para pesquisa sobre a obra do nosso
do nosso pai, se deixa da Lenora, tá? Do nosso pai, o poeta Bruno de Menezes, além de contribuir com outros temas. Ela amava nossas tradições e, junto com os irmãos, fazia trovas, quadras sobre Natal, Páscoa, a época junina, exercício poético que muitos divertia. Belém, a Maria de Belém, né? Uma fabulosa contadora de história e casos, discorria com grande competência sobre a literatura paraense e seus personagens. E como gostava de conversar. Daí, certamente, a amizade que se firmou com Dalcídio, culminando nessa coleção de cartas. Isso foi um texto que nós pedimos para Lenora Brito, que é um dos irmãos vivos, são seis irmãos, três já partiram, três estão aqui, a Lenora Brito é pianista, e nós pedimos para ela apresentar a Maria de Belém. Então, eu fiz esse recorte da importância que ela tem para a cidade. O outro é Dalcídio Jurandir, mais conhecido, né, que nasce no Marajó, em Ponta de Pedras, em 1909, e parte no Rio de Janeiro em 1979. Então, ele vive 70 anos. Né? Ele escreve os 11 romances. Eu estou falando isso porque eu acho que muitas pessoas não conhecem. Eu acho que às vezes fico com vontade de cortar. 11 romances, sendo que 10 fazem parte do Ciclo do Extremo Norte, que é uma nominação que o próprio autor deu, e um outro chamado de Ciclo do Extremo Sul, que é a Linha do Par. Então, eu divido normalmente a obra do Dalcídio em duas partes, esse Ciclo do Extremo Norte. Eu digo que tem uma que se passa especialmente no Marajó, nas cidades de Cachoeira, Soro, Moaná e Gurupá, que são os romances Chove no Campo de Cachoeira, que é de 41, que é o que ganha o prêmio Machado de Assis, né, da Academia. Depois nós temos Marajó. Marajó, nesse mesmo concurso, fica em terceiro lugar. Ele foi primeiro apresentado como Marina Tambalo, né? São dois romances, ele tira o primeiro e o terceiro lugar. Isso aí tem uma história muito comprida, porque ele quase não participa do concurso, porque não tinha dinheiro para postar o livro. Ele posta o Chove nos Campos de Cachoeira, mas o Marina Tambalo foram os amigos que juntaram e ele nem sabia que estava concorrendo. Bom, depois nós temos Três Casas e um Rio, de 58, Ribanceira, de 78, e aí nós temos os que, eu digo que é a cidade... Que o espaço central é Belém. Então, aí nós temos Belém do Grão-Pará, Passagem dos Inocentes, Primeira Manhã, Ponte do Galo, Os Habitantes e Chão de Loucos. E publicamente, agora, mais ou menos recente, em 2011, o Paulo Nunes fez uma edição dos poemas, né? Ele juntou uma compilação dos poemas, o que ele chama de Poemas Impetuosos do Dalcídio. Para mim, ele é o grande escritor da Amazônia, ainda, apesar de pouco conhecido. Né? Eu adorei ouvir sobre o Milton, acho que a gente precisa fazer um trabalho semelhante a ele em relação ao Dalcídio, que é, eu sempre digo para os meus alunos, se você quer conhecer a Amazônia, tem que ler Dalcídio Jurandir, não tem como pular esta parte. Então, eu vou falar primeiro do presente, como a gente consegue... O primeiro volume de cartas, que são as cartas que o Dalcídio Jurandir manda para Maria de Belém. Eu vou ler a carta que ela escreve para o Paulo e para a Jossi, que é uma pesquisadora, por sinal, minha irmã, que receberam quando do centenário Dalcídio Jurandir. Então, ela diz assim, 6 de 1 de 2009, prezados Paulo e nós, Jossi. Com o falecimento do papai, a 2/7/63, passei a me corresponder com certa assiduidade com alguns amigos dele, entre os quais Dalcídio Jurandir, com quem mantínhamos laços de amizade. Agora, neste centenário de Dalcídio, pensei que ninguém melhor que vocês, admiradores de Dalcídio, tendo inclusive o Paulo feito do nosso romancista da Amazônia o tema de seu doutorado com o livro Belém do Grão-Pará, podem receber essas cartas escrito à mão em modesto papel, bem ao feitio de Dalcídio ou de Dal, como ele se assinava em algumas cartas. Neste Dia dos Reis, recebam esse precioso acervo para vocês conservarem com carinho que tem por Dalcídio, o qual pude avaliar desde que conheci nos idos de 88,
quando, com o idealismo, vocês lançaram, através do texto e pretexto, algumas sementes de maior conhecimento dos autores regionais do Sudeste. Aqui eu queria fazer uma pequena parada para falar nessa obra, que é texto e pretexto. Foi uma obra que nós lançamos, somos quatro autores, nós lançamos para as escolas municipais. Naquela altura, nós fizemos uma seleção de 10 autores, cada autor entrava no livro com um ou dois textos, e esses livros textos eram quatro, eu tenho até aquele do meu lado, depois eu mostro, e eles foram na época, eram 36 escolas municipais, elas foram distribuídas, era mais de 20 mil exemplares. Então, ali nós apresentávamos os autores e nós trazíamos, porque para nós o mais importante era trazer o texto, mas a gente trazia também sugestões de atividade para o professor. Então, esse livro é de, acho que 88. Às vezes ela está dizendo que é 31. Então, ela termina dizendo, afetuoso abraço em vocês dois, desejando que os trabalhos que irão desenvolver Bel, teu microfone sumiu, Bel. Aqui no teu nome, Bel, tá aparecendo como sem o microfone disponível. Toque para falar. Entrou? Voltou. É, sabe o que é? No... Esse que está me ouvindo é no celular. Pensei que estava no... Pronto. Então tá. Então ouvimos a carta da Maria de Bel. Caiu de novo, Bel. Caiu de novo. Voltou. Aqui. Pronto. Continua para a gente ver se está. Agora entrou, não? Aí. Entrou? Agora eu acho que entrou no computador, graças a Deus. Sim. Então, tínhamos essas cartas, a gente leu, estudou um pouco. Tem que desligar não dá. Microfoninha. É, só que, nesse caso... Bel, peraí rapidinho, olha só. Ah, quando ligou, deve ter ligado dois microfones seus. Pois é. Porque você está com duas máquinas, né? Isso. Aí fica desligado tudo, ó, desse jeito. A gente não consegue ouvir. Tenta agora. Que... Pronto. Deixa eu sair do outro zoom. Será que agora prestou? Bom, agora tá bom. Tá bom agora. Tá bom? Eu tava com dois, porque ontem caía um e caía outro, fiquei com dois ligados. Então, a gente pensou primeiro em publicar essas cartas descasadas, como a gente chamou. Mas eu disse, Paulo, é muita coisa para a gente perder a Maria de Belém. Maria de Belém é uma pessoa importantíssima na cidade. Vamos atrás das cartas da Maria de Belém. Isso já tinha passado bastante tempo, já era 2014. E numa das idas minhas para o Rio, eu peguei minha querida sobrinha que está aqui no ar, ouvindo também a Mônica. Eu digo, Mônica de letras também, fazia mestrado em letras. Eu digo, Mônica, vamos embora para a Fundação Casa Rui Barbosa, atrás dessas cartas da Maria de Belém. E assim nós fizemos. Numa primeira ida, nós conseguimos, eu acho que 90 e poucas cartas. E quando nós fomos casar, e aí eu chego assim... As cartas, nós vimos que faltavam muitas. E nós intuímos que teriam mais cartas lá. Voltamos à fundação. Só para explicar, a gente não chega lá assim, viu? Tem que ter um monte de protocolo. Ainda tinha a autorização da Belém, quando ela era viva, que ela fez para mim. Aí tinha a da Margot, que é a filha do Dalcídio viva, e da um pouco da Carmen, que nos ajudou também nesse nesse meio de campo.
Né? Então, aí, nós conseguimos as cartas da Maria de Belém. Além disso, havia em Niterói uma casa chamada Casa da Cultura da Alcides Jurandir, que era organizada pela Carmen. E lá também a gente encontrou algum material. Né? Então, isso aí foi a recolha do material. E daí, eu vou já dizer, eu tenho no quadro, se ele entrar, dois minutos, quantidade. Não. Dois minutos. Oi? Dois minutinhos. Bom, aí eu falo da correspondência um pouco, de que significa essa correspondência, da duração dessa correspondência, do que eles trazem, da memória pessoal, da memória familiar e cultural de Belém, né? De Belém do Marajó. E eu falo também um pouco das cartas anteriores. A gente só trabalha com essa, mas é umas cartas anteriores. Bom, aí já falei dos casamentos, não vou ler isso, estou dizendo que só tinha 6 pais, né? Não li nem duas. Os casamentos, a gente foi fazendo os casamentos das cartas, que foi quando a gente encontrou, e também muitas cartas sem data, as da Maria de Belém, maravilhosas, que tinha os envelopes, e a gente intuía qual era a data, e é isso, gente. Mas tem uma coisa que é muito importante, eu não quero deixar de falar. São os anexos das cartas da Maria de Belém. Junto com as cartas, Maria de Belém mandava Belém para o Dalcides Jurandir. E junto com essa Belém, mais de 300 recortes de jornais e matérias inteiras que ela mandava junto para o Dalcides, que é de uma forma de mantê-lo vivo. Mas não mandava só isso. Ela mandava doce, ela mandava mesinha, coisa para fazer chá, ensinava a fazer chá e etc, etc. Bom, isso é mais ou menos o que eu tinha a dizer, logicamente, de forma mais longa. Eu digo assim, que as correspondências, só para terminar, vou ler esse finzinho aqui. A correspondência trocada entre os dois desvelam diversos códigos de possibilidade de novas pesquisas. A gente fez um enorme esforço para não analisar as cartas, gente. Foi horrível. A gente, olha aqui, isso aqui está no tal livro, mas a gente não fez isso, né? Porque, na verdade, esse texto tem, acho que, 17 ou 18 páginas, mas a gente não fez isso. E aí a gente diz que a Belém, ela, tão, junto com o Dalcides Jurandir, eles, na verdade, conseguiram desenvolver um pouco daquilo que Bruno e Dalcídio, que eram amigos, conseguiram. Ou seja, discutir a bandeira da justiça social, da cultura híbrida, diversa e rica da Amazônia, que clama pela defesa da negritude, indianagem, indianidade, caboquice. E, na verdade, a gente diz assim, que a gente acha que a gente cumpriu, de alguma forma, aquilo que a Belém fez, aquilo que a Belém pediu quando ela doou o acervo. E disse assim, façam as novas gerações conhecer esse material. E eu acho que isso nós fizemos. Agora, é um material muito rico, para os pesquisadores, nós também somos pesquisadores, mas nesse momento nós estamos recuperando essa memória que a gente acha importante. Certamente nós temos uma série de marcações para também escrever o texto dessa relação entre as cartas e os romances. E eu queria também dizer assim, que nós tivemos uma equipe muito grande. Além do eu e o Paulo, nós trabalhamos com 3 pesquisadores, que foi a Daniele Santos, a Isabelle, a Mônica e mais essas pesquisadoras, 2 da UEPA, uma da Mônica e mais uma pessoa da UNAMA, que foi a Camila. Além disso, como o projeto foi muito longo, desde 2009 a gente vem trabalhando com isso, a gente foi tendo projetos de PIBIC, foi tendo pessoas de PIBIC até chegar aqui. Acho que é longo, acho, não sei se eu passei muito tempo, mas é isso. Não vou mostrar as imagens, não. As imagens têm a carinha da Maria de Belém, tem alguma coisa de anexo, mas não vou mostrar não, porque o tempo não deu. Muito obrigada pela paciência e muito obrigada por ter me deixado falar até aqui. Obrigado, Bel, também. Vamos passar para a próxima apresentação, é a Maiara Pim de Oliveira, por outras escritas sobre a loucura, por escritas da loucura.
Olá a todas e todos. Bem, eu sou Mayara, eu sou artista, psicóloga e mestranda no programa Linguagem e Identidade da Universidade Federal do Acre. Estou aqui falando de Rio Branco, Acre. Bem, por outras escritas sobre a loucura, por escritas da loucura, é um convite que eu recebo através do texto Reimaginar a Amazônia, Descolonizar a Escrita sobre a Região, de Miguel Nenevé e Sônia Sampaio. Que está presente e abre o livro Literaturas e Amazônias, Colonização e Descolonização. Eu recebo esse convite a partir do convite dos autores em desmantelar uma visão única sobre a Amazônia. Visão esta de promoção de imaginações para dominação, controle e colonização das Amazônias. Bem, e os autores trazem que visitando as escritas sobre a região, desse outro externo sobre a região, é possível redizer, desdizer, ressignificar e repensar conceitos antes de qualquer veredito, antes de acreditar em qualquer veredito ou verdades ditas sobre a região. Esse texto ele é um marco para a minha pesquisa de mestrado, que me lança para outras investigações de pesquisa e, principalmente, é um marco para a descolonização do meu ouvir, ver, sentir e principalmente escrever sobre as loucuras, pensando loucuras não mais, né, como eu pensava, como um enunciado universal e compreensível, mas loucuras que dizem respeito a sujeitos e sujeitos, neste caso do que eu estou trazendo, imaginados pelas escritas sobre a região. Então, é neste momento que a loucura viram as loucuras nas Amazônias para mim. E sobre os sujeitos, eu cito os autores, aspas. Talvez seja possível afirmar que, a fim de satisfazer a necessidade de controle e para manter a autoridade do primeiro mundo sobre a Amazônia, é necessário construir um discurso sobre o homem, a cultura e seu comportamento na região. Neste aspecto, o homem e a mulher dessa região são sujeitos a olhares, espionagens, críticas e julgamentos. Fecha aspas. Stanislau Paulo Klein, sua tese de doutorado, relata que no início do século XX, aqui em Rio Branco, rancenianos, tuberculosos e doentes mentais eram conduzidos à cadeia pública, aspas, sendo esta a maneira de as autoridades lidarem com os enfermos, tratando-os de maneira semelhante aos presos comuns. Bem, é a partir das questões do Nenevé e da Sampaio que eu começo a fazer algumas perguntas sobre a história. O olhar sobre essa história, disserta sobre qual loucura ou sujeitos, sobre qual égide do que é normal ou patológico que se enclausurava os sujeitos ou se enclausura. Estes sujeitos enclausurados não seriam, por exemplo, os sujeitos dos princípios científicos de César Lombroso, o grande difusor da antropologia criminal no período da passagem do século XIX para o XX, e que servem, como sabemos, de fundamento para os discursos do processo civilizador brasileiro, de manutenção de uma unidade, de uma modernidade de matriz europeia e da supremacia branca. Bem, sobre o enunciado loucura, eu trago aqui o professor Dr. Gerson Albuquerque do seu verbete Acre, do dicionário analítico Acuru. Aspas, pensamos que é necessário superar a alienação que nos acomoda a um lugar que não existe, a um Acre narrado como um dado objetivo, um dado natural, com uma cultura, uma identidade, uma história, um tipo de gente, uma vegetação, uma fauna, uma fronteira. Acreditar em toda essa parafernália discursiva nos torna seres alienados, sem saber quem somos, onde estamos, de onde viemos e para onde queremos ir. Só um momento. Eu penso que é preciso, necessário, eu penso que é necessário superar uma história da loucura que subjuga sujeitos a uma ideia de loucura. Uma loucura esta universalizada, a um tipo de loucura alienada, a loucura de um não saber ou de um delírio que nada revela. E superar ainda o louco inventado, tal como um Acre inventado ou imaginado. O sujeito periférico de hereditariedade louca, criminosa, atávica, nesse caso, então, a partir dos princípios de César Lombroso, por exemplo, precisa ser contido, enclausurado até o seu status de cura. Cura esta através da civilidade ou da civilização.
professor Marcelo Messina, em seu verbete atraso do mesmo dicionário analítico, diz, aspas, o conceito de atraso vira também reservatório de desculpas para o apoio e justificativa de grandes projetos, vendidos como portadores de desenvolvimento social e econômico, fecha aspas. E assim justifica-se o grande projeto de implementação do manicômio. O jornal Ano 6, 6 de novembro de 1978. O governo do estado entrega hoje a uso público o hospital de base, nova denominação do antigo Hospital das Clínicas Oswaldo Cruz, com 130 leitos e um custo de 13 milhões e 940 mil cruzeiros. Amanhã, o governador Geraldo Mesquita inaugura o Hospital Distrital 1, situado no Aeroporto Velho, onde ficarão os pavilhões psiquiátrico, neurológico e pneumológico. Custo da inversão, 6 milhões de cruzeiros oriundos do Fundo de Assistência Social através de financiamento da SEF, capacidade 76 leitos. Complementando, o jornal Ano 7 do semanário do 22 do 10 ao 28 do 10 de 1979, coluna do governador Geraldo Mesquita. O Aeroporto Velho, que era a lixeira da cidade, transformou-se em bairro com centenas de casas, humildes quase todas, muito boas, algumas provido de água encanada, energia elétrica, centro comunitário, o Papa João XXIII, escola modelo, hospital distrital, embora ainda com deficiência de urbanização, reconheço. Foi uma área que passou para o patrimônio da Coab. Bahia e Palheiral também são exemplos de que a meta foi exaustivamente perseguida. Lembrando que o Hospital Distrital é hoje intitulado Hospital de Saúde Mental do Acre. Bem, eu concluo essa etapa com os verbetes. Loucuras, Amazônias, atraso, César Lombroso, manicômio e descolonização. Nenevei Sampaio fazem algumas perguntas em seu texto. Eu as trago aqui, fazendo uma licença poética. Quem da Amazônia foi ouvido para a inscrição de vereditos? Que história, partindo desta região, foi contada? Por que não ouvir o povo da Amazônia? Por que não ler os textos produzidos sob outra perspectiva? Trago aqui, portanto, a partir deste convite, como eu disse no início, excerto de textos de três artistas acrianas que aceitaram meu convite para escrever sobre o tema Loucuras e Amazônias. A poeta geógrafa Eliana Ferreira de Castela, no seu texto Por que a loucura sempre foi tratada como caso de polícia? Trago o excerto. Rio Branco era uma cidade como a maioria das cidades da Amazônia, que tinha os rios como quase que exclusivo meio de comunicação com o resto do país e até do exterior. A navegação era o meio de transporte de pessoas e bens, mas algumas pessoas eram transportadas como mercadorias nos porões dos navios, como era o caso dos loucos, que eram levados de Rio Branco para Manaus. Em Rio Branco não havia hospital para loucos, Em Rio Branco não havia hospital para loucos, então eles ficavam presos na cadeia pública de Rio Branco, local que ainda hoje abriga uma unidade da Polícia Civil do Estado e que motivou o nome do bairro, Cadeia Velha. Era na cadeia que se prendiam os criminosos e os loucos, mas nem todo louco é criminoso, então por que prendê-los? A resposta que nos dão é simples, porque eles são perigosos. E foi assim que eu cresci, com medo dos loucos. O meu pai era o enfermeiro dos presos e, claro, dos loucos. Ele era um agente policial na função de enfermeiro. Medicava os doentes e era responsável em acompanhar até Manaus aqueles que se encontravam em, aspas, estado mais grave de loucura, fecha. Porque, como disse acima, em Rio Branco não havia tratamento especializado. Segundo alguns relatos de pessoas que trabalharam com meu pai, este costumava escrever cartas aos presidentes da República da época, intercedendo por presos que já estavam cumprindo pena, além do tempo ou que sofriam maus tratos. Próximo. Andressa Pascoal, poeta, escritora e artista. Excertos do seu texto. O Osmak é tabu. Ninguém sabe, ninguém viu, só se ouviu falar de alguém que se perdeu, enlouqueceu e foi parar lá. Lá tem uns hábitos nada higiênicos, pois todas as calcinhas são compartilhadas. É exatamente isso. Você usa uma calcinha na segunda,
ela é lavada e na quarta-feira outra interna usa. E não se surpreenda quando eu disser que algumas fazem xixi ou cocô nas calcinhas. Nisso, também tive sorte, pois minha família em nenhum momento me deixou desamparada, tanto nos meus produtos de higiene pessoal, como nas medicações e roupas íntimas. Lá é triste, pois existem aquelas pessoas que a família abandonou e nunca mais foi ver e nem tirar dali. Osmar, que não é Hollywood. Quando você surta, não existe aquela linda camisa de força que nós vemos nas séries. A vida real ali é bem diferente. As enfermeiras lhe jogam na cama, pegam 4 cordas, uma para cada braço e perna, e lhe amarram na cama. Cada pulso em uma quina e cada canela nas outras. Você fica amarrada na cama como um enorme X, enquanto elas lhe afogam com remédios e água para te dopar. Isso nunca aconteceu comigo, mas foi quase 2 vezes. Vi outras mulheres sendo amarradas e decidi que não queria essa experiência para mim. Então, eu me controlei ao máximo. Próxima. Emily Cabral, poeta e acadêmica de ciências sociais, integrante e participante do Centro de Convivência Arte de Ser, excertos do seu texto O Lugar da Loucura. Louco é marginal. Marginal é quem anda na rua. Fica por aí perambulando, vagabundo. Louco é bicho vagabundo. Fala o que pensa e o que vê, enquanto muitos preferem não dizer. O louco vai lá e diz. Louco diz. Louco anda na rua. Louco é que nem bicho. Bicho, lugar de bicho é onde? É na gaiola. Essa gente acima da gente parece precisar de mais tempo, mais espaço aqui na Terra. Por isso que aprisionam a gente em lugares minúsculos e escuros. É porque eles precisam de claridade também. Por isso que são tão alvinhos. E como o marginal é sujo e asqueroso, para higienizar as calçadas e os cartões postais, os marginais do Sudeste foram levados para o extremo noroeste do mapa brasileiro, onde se dizia que não tinha nada e nem ninguém. Só mato, bicho, índio, seringueiro, nada, nem ninguém. E é por isso que os marginais se alojaram nas margens dos rios, nas margens da cidade, nas margens da sociedade. E quando o marginal dá um passo sequer fora da linha que delimita o seu lugar, ele é louco. Mas quem foi que desenhou essa linha? A loucura tem um lugar para dar mais espaço para a sanidade se espreguiçar. É por isso que aqui cada um tem uma linha imaginária que delimita o seu lugar, que aparece e some em tempos diferentes. Que nem as linhas que denominam os bairros, e quanto mais você se distancia do centro, mais marginal você é. Essas linhas são as mesmas que delimitam as cidades, e quanto mais longe da capital e mais dentro do interior, mais inadequado você é para os centros do capital e do exterior. E quanto mais densa e amazônica for a sua mata, maior será a exploração para a tão sonhada expansão dos territórios de você sabe quem. E olhando para a divisa entre as águas que dividem as terras latinas e europeias, percebe-se que quanto mais longe da Europa você estiver, menos será visto. É o limite entre o desenvolvido e o subdesenvolvido. Ninguém vê quem está distante do núcleo. O núcleo é uma grande bola de luz branca que segue quem se aproxima. E, finalmente, eu fecho com um trechinho que eu fiz questão de colocar aqui para fechar essa explanação. Eu já ouvi e li muitas vezes o atual presidente da República do Brasil ser chamado de louco. Se ser louco é ser criminoso, tal como foi imposto a ser imaginado, que Bolsonaro seja louco e que os loucos construam um novo dizer sobre si. Se esta revolução não acontecer, o atual presidente não pode ser chamado de louco, mas de misógino, racista, LGBTfóbico e fascista, sim. Obrigada. Obrigado, viu? Vamos passar para a próxima apresentação. É a Nina Maria de Souza Veras. Ela entrou na sala, ela não estava antes. Oi, eu estou aqui com o nome da minha mãe. Ah, tá. Nazaré Cavalcante, tô aqui. Então tá, Nina. Fique à vontade. Né? Obrigada. Posso começar? Pode. Tá aparecendo aí os meus slides? Tá aparecendo. Ah, Nina, mas liga a tua câmera, Nina. Ah, tá, peraí.
Oi? Aparecendo já. Certo. Certo? Vou começar, então. Meu trabalho é sobre a política criana nos... através das crônicas do Jaime Moreira, que são esses textos aí que estão na tela. As crônicas do Rei de Amargor, eles eram textos que estavam nos jornais, foram escritos pelo Jaime Moreira, que era um jornalista que viveu no Acre, entre 1987 a 2004, mais ou menos. Ele é português, nasceu em 1939, e morou no Acre de 1987 a 2004. Então, esse texto, ele começou a ser publicado em 91 nos jornais. Ele nasceu de uma vontade do Jaime de escrever sobre política no jornal. Então ele começou a criar essas crônicas pensando em falar sobre as histórias dos governantes que estavam no poder no momento e falar sobre colocar a opinião dele ali e falar sobre os acontecimentos. Eu vou focar no no ano de 2003, que foram as últimas crônicas que ele fez, que era um momento diferente, na verdade. Nesse momento ele estava como editor-chefe da Gazeta, ele não estava mais como repórter, porque nas primeiras crônicas publicadas ele era repórter ainda. Aí ele é editor-chefe, ele tem uma coluna, uma página inteira no jornal A Gazeta, e... Nessa coluna ele escrevia reportagens, notícias e artigos de opinião, sempre falando sobre política. E num canto dessa coluna tinha esses textos que eram Reino de Amargor, né? Era um espaço assim, bem pequeno, como vocês podem ver, tinha no máximo dois parágrafos, era bem escondidinho. E era sempre desse jeito, tinha uma coroa e o nome Reino de Amargor e o textinho embaixo. Quando você vê, parece um texto assim bem... Parece algo ficcional, parece que ele está escrevendo um conto, algo assim totalmente diferente do que a gente normalmente vê no jornal, né? E ele é totalmente diferente dos outros textos que estão na coluna dele. E... Isso me deixou curiosa para tentar entender como é que ele constrói essa linguagem e como ele fala sobre política dessa linguagem diferente das crônicas dele, né? Então, eu utilizei o Bakhtin para poder fazer uma análise da linguagem. Pensando sempre nos diálogos que ela desenvolve com as outras, com o social e com os outros textos, né? Então, eu peguei a partir do dialogismo, que utiliza o enunciado como uma ideia de um texto, de palavras que são... unidades de sentido que dialogam com outros textos, outras palavras, outros discursos. Então, pensando assim, o Reino de Amargor, ele é um texto, é um enunciado que está sempre em conversa com outras unidades de sentido, outros enunciados, né? Então, ele... eu pensei em fazer uma análise a partir dos diálogos que ele realiza para poder criar. Então, ele é formado por metáforas, formado por referências, é formado por alusões. O texto dele é todo cheio de... Você precisa entender esse diálogo, decodificar esse diálogo que ele realiza para poder entender qual é o significado dele, senão vai parecer um texto ficcional, assim,
meio perdido, meio sem ideia. Então, ele conversa muito com o que está acontecendo no momento, né? E, assim, você lendo, parece muito com um texto medieval por causa das palavras bem arcaicas que ele usa. Ele também usa os personagens do mundo medieval, que são os reis, os alcaides, os plebeus, senhores feudais. Então, esse diálogo que ele cria é com os textos medievais. Ele, além da interdiscursividade, ele também realiza a intertextualidade, porque ele absorve os textos medievais aí dentro. Esses textos medievais eram especificamente que o Jaime se inspirou, que foram os textos dos guardadores da Torre do Tombo. A Torre do Tombo era um lugar, era uma torre que guardava, onde tinham certas pessoas que trabalhavam guardando os arquivos, que eram os arquivistas, e também eles escreviam crônicas sobre os acontecimentos do reino, do período, e sobre o que o rei fez no momento e tal. O personagem principal era sempre o rei, então eles relatavam os acontecimentos da família real por meio de textos, de crônicas, né? Então, o Jaime se inspirou nesses textos para poder escrever o Reino de Amargor. Então, ele absorve o formato do texto, desses textos dos guardadores da Torre do Tombo, e desenvolve o Reino de Amargor dialogando com o estilo e com o mundo criado por essas crônicas medievais, né? Então, assim, ele aparentemente é um texto medieval, porém, como a gente sabe, que é cheio de metáforas, de referências, ela é uma alegoria. Ela é uma alegoria, só que é uma alegoria meio paródia, porque a intenção dele é fazer uma brincadeira e fazer graça do que ele está falando, né? Então, ele usa muito de ironia, é uma paródia, é uma alegoria com a ironia, é uma paródia que usa muito da graça e de meio que fazer zomba, zoar as pessoas, os personagens que estão dentro do texto, né? Então, ele usa muito... Então, a carnavalização, que é o conceito do Bakhtin, que fala sobre você trazer o mundo do carnaval para dentro da literatura, as outras artes, fala sobre, digamos que o carnaval é esse mundo, essa festa, esse mundo de liberdade que quebra com as hierarquias do mundo sisudo, do mundo contemporâneo, então, mundo cotidiano. Então, você trazendo, o Jaime traz muito isso para os textos do Reino de Amargor, porque ele usa muito personagens que você não veria no mundo político, por exemplo, videntes, como personagens principais, personagens importantes da história, traz gnomos, personagens assim, totalmente fora do mundo da política e transforma o príncipe, o rei, como um personagem assim, meio sem força, sem a hierarquia que é tratada no mundo da política, né? Então, eu trouxe alguns trechos dos textos. Para mostrar mais ou menos como ele faz esses diálogos, né? Como ele desenvolve. Ele faz uma referência aqui em 2003, né? O príncipe é o governador da época. Ele chama de rei todos os governadores desde 91, mas esse governador, especificamente, ele chama de príncipe, porque ele
ele fala que, nos textos, né, relatando, fala que o príncipe não tem a capacidade de ser rei ainda, ele só quer, ele tem uma arrogância de tentar ser rei, mas ele não tem a capacidade de ser, então ele se chama de príncipe. E ele faz um diálogo e uma referência a esse príncipe, falando sobre, por exemplo, o príncipe que sonhou ser rei absoluto das florestas, para então fundar a casa dinástica da Florestania. Ele faz um diálogo com o conceito de um conceito muito utilizado pelo governo do período. Então, você já percebe ali que ele está fazendo relação com alguma coisa da vida real, está dialogando com alguma coisa por aí. Isso aí é alguém que eu conheço, né? Eu sei do que ele está falando. Aí, ele parece ter sido alvo da ira de algum duende traquina, que lhe terá castigado a ambição desmedida. Por isso diziam os sábios dos bosques das cercanias que grande maldição pesa sobre sua alteza. 8 anos passará prometendo tudo, sem que de muito lhe seja dado a mercê cumprir. Ele usa muito aí a carnavalização, ele usa muito personagens assim, e brinca muito com a situação, falando que o fato dele prometer coisas, né, talvez seja, e não conseguir prometer, talvez seja por causa de uma maldição de um duende. Aqui é outro texto. Ele chama de regente, um dos governadores que teve antes, e de sultão, o anterior. Aqui é aquele momento que ele fala que falta postura magnânima para chamar o rei de príncipe, ou príncipe de rei. Aqui ele usa o exemplo, fala da corte vassal para fazer uma relação com a vassalagem, como se fossem os lacaios dele, as pessoas que não... Enfim, uma metáfora para dizer que as pessoas que estão sempre subservientes a ele, né? O torneio de outubro ele usa como as eleições, que são você já faz a relação, né? Os torneios, festividades e tal, são as eleições para tentar decidir o próximo rei. As previsões aí ele fala que as previsões dos videntes do reino, ele já utiliza personagens aí também bem... Ele usa muita ironia, né? Assim, utilizar esses personagens para poder falar sobre a política. Tá. Aí outra ironia por exemplo... Essa parte aqui. Não consegue ver, todavia, 2 palmos adiante do nariz, imensas clareiras abertas na floresta de que rei se pretende. Aí ele tá zombando do príncipe, porque ele diz que não enxerga uma coisa que é óbvia, que são as florestas que estão queimando, e fala que poderoso senhores feudais, né, ele faz relação com os donos das terras que estão queimando. O príncipe míope foi tudo que pediram a Deus Todo-Poderoso. Então, ele já chama o príncipe de míope. A ironia de novo. E aí, de novo, o manipulador de bola de cristal prevê outro personagem que não faz parte do mundo da política, né? E brinca que no futuro terá uma estátua de Robin Hood empunhando um objeto ainda desconhecido, mas que seu futuro inventor batizará de motosserra. Aí ele termina o texto assim, e eu terminei com uma frase da escritora e ativista indiana Arundhati Roy, que acho que fala um pouco da ideia que o Jaime talvez tinha quando ele escreveu esses textos, né, na época. Finalizei. Já? Ok, então, Nina, muito obrigado. Passar para a próxima apresentação, para essa mesa ainda faltam 2. Agora é a Antônia Aparecida Lima Lopes. Bom dia, é uma alegria poder fazer essa comunicação com todos vocês.
Desde ontem a gente está aqui compartilhando de forma virtual e presencial ao mesmo tempo, então é uma grande alegria. Eu vou compartilhar aqui a minha tela. Vocês estão visualizando? Sim, estou entendendo. Então, eu sou egressa do mestrado de Linguagem e Identidade da Universidade Federal do Acre, faço parte do grupo de estudos GEPICLE, da professora Valda, que é vinculada também ao programa de mestrado e doutorado da UFAC. E esse texto foi um texto criado na época em que eu fazia ainda o mestrado, numa disciplina do professor Bento, que trouxe para a gente essa leitura de Euclides da Cunha. Então, eu faço um recorte desse livro, A Margem da História, eu faço um recorte sobre a representação do seringueiro, e é sobre isso que nós vamos aqui dialogando. Então, as formas de representações tecidas por Euclides da Cunha acerca dos seringueiros, a partir do livro A Margem da História, é uma obra póstuma de 1909, que representa uma das mais significativas publicações sobre a história acriana. Então, a Amazônia aqui é entendida enquanto uma construção discursiva e não um dado pronto, um discurso construído a partir das representações dos viajantes cronistas do século XVI e também dos que vieram posteriormente com o renomado escritor, que é desta obra, né, da Euclides da Cunha, que escreve ancorado nas próprias representações nas quais foi formado. É interessante ver que Euclides da Cunha ele escreve algo que já foi escrito, mas não é a mesma coisa, mesmo ele tendo tido toda essa influência de outros autores que já haviam passado aqui pelas terras denominadas Amazônia. Euclides da Cunha, para a gente contextualizar, eu trouxe aqui uma citação do professor Gerson Albuquerque, em uma de suas publicações, que diz assim: Euclides da Cunha era um engenheiro republicano, defensor das ideias liberais e do progresso, das liberdades humanas e do Estado de Direito, avesso ao cerceamento dos direitos de cidadania. E homem de grande sensibilidade, procurou fazer valer seus ideais para a construção de uma nação integrada e desenvolvida. Mas Euclides também era professor, era jornalista, né, e foi considerado por Tocantins como um intérprete, né, do Acre, da história do Acre. Euclides da Cunha, antes de vir para a região amazônica, vai primeiro para Canudos com a intenção de escrever sua segunda obra, Vingadora, seguindo os mesmos padrões que usou na escrita de Os Sertões. Ao traduzir a Amazônia, escreve o seu livro A Margem da História, que na primeira parte da obra, intitulada Na Amazônia, Terra Sem História, constrói as representações do seringueiro e denuncia o trabalho de escravo nos seringais. Então, ele traz em sua mala intelectual as práticas vividas no Nordeste. E aí, esse Nordeste, eu trago nesse artigo uma conversa com Albuquerque Júnior, que diz que esse Nordeste, a invenção desse Nordeste, consequentemente, a invenção desse nordestino, mas como o nosso tempo aqui é curto, não dá para aprofundar. Então, especificamente em Canudos, os conceitos cunhados sobre o homem sertanejo, a terra, o clima e a seca. Essa experiência é refletida nas representações da Amazônia, sua paisagem e a presença do homem, do sertanejo, mais o seringueiro, solitário e estrangeiro. Então, é este que vem para nossas terras. No primeiro encontro de Euclides da Cunha com a Amazônia, este é tomado por um profundo desapontamento, uma monotonia diante da paisagem, chamando esse espaço geográfico de horizonte vazio. Nesse mundo em formação, a impressão dominante de Euclides corresponde talvez
a uma verdade determinista em que o homem ali é um intruso impertinente. Chegou sem ser esperado nem querido, quando a natureza ainda estava arrumando o seu mais vasto e luxuoso salão. Encontrou uma opulenta desordem. A autora Ana Pizarro, de sua leitura de Euclides da Cunha, eu destaco. Ao analisar a forma como Euclides vê o rio, o clima, o seringueiro, a autora conclui: este homem, no olhar do brasileiro, padece de uma carência pecaminosa de atributos superiores, uma falta sistemática de escrúpulos, coração fraco para os erros. Para Euclides, a adaptação do homem nesse espaço em evolução era exercida pelo nomadismo, recorrente da inconstância desordenada do rio e do clima irregular. A Amazônia selvagem, que desde sempre foi talentosa em impressionar civilizações distantes, na verdade. É nesse horizonte vazio, nessas terras caídas, nessas águas, nessa floresta, que Euclides tece as representações do homem, do seringueiro, o estrangeiro em terras brasileiras, que tem como adversário uma natureza soberana e brutal. Então, Euclides traz aí a representação do seringueiro em Judas Asverus. E aí, para a gente poder dar continuidade, eu pensei nessa citação de Walter Benjamin, que diz assim: um acontecimento vivido é finito, ou pelo menos encerrado na esfera do vivido, ao passo que o acontecimento lembrado é sem limites, porque é apenas uma chave para tudo que veio antes e depois. Eu trago esse pensamento para dizer que o importante é o que te leva a lembrar. E os seringueiros, a representação do seringueiro na pele de Judas está na carnalidade do imaginário judaico-cristão através do ritual da Semana Santa, que é lembrada a cada ano por esse rito mesmo católico do imaginário mesmo judaico-cristão, que acontece a cada ano. Durante as festividades da Páscoa judaica, que Judas, um dos primeiros apóstolos a ser escolhido por Jesus Cristo, o trai por 30 moedas de prata, e ao perceber que foi manipulado pelos sacerdotes, se sente pecador, indigno, um farrapo humano, sem valor nenhum. Ao se sentir desgraçado pela sua atitude, como um homem errante, sai sem rumo e ao alto de uma colina dá fim à própria vida. Essa é a história que contada, né, narrada pela Bíblia sobre a vida desse homem chamado Judas Iscariotes. E nos escritos de Euclides da Cunha, ele vai fazer uma fusão dessa lenda de Iscariotes, esse apóstolo traidor, e Judas Asverus, ou Judas errante, na mesma simbologia do sábado de Aleluia. Então, ele traz os dois para o mesmo momento, o sagrado e o profano, o erudito e o popular, fazendo parte de uma mesma celebração litúrgica. Ao recordar esse personagem da tradição oral cristã, Judas Asverus, o judeu errante, os seringueiros do alto Purus, na fala de Euclides da Cunha, vingam-se ruidosamente dos seus dias tristes. Mas por que triste? Quem os vê tristes? Euclides ou os seringueiros? No olhar de quem narra, é a confirmação que o seringueiro, abandonado na penumbra das matas, foi também abandonado por Deus. Ele vive as repetições vividas por Cristo na Semana Santa. A semana de seu martírio, morte e ressurreição. Sua fé cristã é maior que suas obrigações no seringal. Esse período é legitimamente vivido como em qualquer outra localidade. Seguem-se os jejuns, orações e vigílias. O seringueiro, mesmo magoado com Deus, é incapaz de revoltar-se diante do Salvador. Conforma-se com o seu infortúnio, sua desgraça e falta de remissão. Na condição de morador da floresta, é seguir impassível e mudo estoicamente no grande isolamento da sua desventura.
Então, é nesse ritual, no de construção do boneco de pano e palha, com traços de monstros e farrapos de roupas, que na fala de Euclides da Cunha, o seringueiro e sua família rompem com a rotina monótona e infeliz. Nessa perspectiva, percebemos que os traços rudes e toscos do sertanejo euclidiano, representado nos sertões, vai se transfigurando no seringueiro do norte, da periferia da Amazônia, do interior do Acre. Após a construção de sua obra-prima, o seringueiro dá os últimos retoques nas feições daquele mítico homem, contemplando-o como se estivesse na frente de um espelho. Tal semelhança causa estranheza em seus filhos pequenos, que reconhecem na estátua a imagem de seu pai. Para Euclides, a satisfação do seringueiro em se ver representado no Judas as Veros é um doloroso triunfo, é uma forma de flagelar-se por todas as desventuras da vida miserável que o cerca. Avante com a simbólica vingança contra si mesmo, o seringueiro, uma jangada amarra o boneco, o Judas, a estátua num pedestal. E descendo o rio abaixo, é alvejado impiedosamente com um tiro que traspassam o corpo do judeu errante. Na narrativa de Euclides da Cunha, várias são as jangadas que cruzam e perfilam o rio abaixo, trazendo o espantalho de Judas, sem voz, silenciados e com marcas indeléveis de suas infinitas misérias. Nessa interpretação, vemos a Amazônia enquanto discurso construído pelo dominador que vai se propagando no decorrer dos tempos históricos, que perpassa pelo corpus do seringueiro acreano. Para Pizarro, este discurso constitui um corpus que surgia a partir da interação do novo habitante. Nesse caso, o novo habitante que nos referimos é o seringueiro. Na sua relação com a natureza, com os seringais, que ao mesmo tempo convivem com a dualidade do paraíso e do inferno. Que de alguma maneira está presente em toda discursividade. Mas seriam somente essas representações do seringueiro? Esse homem sofrido, né? Esse homem que foi enganado? Provavelmente não, né? Em meio a tantas desgraças, infortúnios, decepções e trabalho servil, houve também seringueiros que se tornaram seringalistas, mulheres e homens simples que lutaram por melhores condições de vida, que nem todas as regras foram cumpridas com subserviência, tanto as mulheres negros, índios, que também são silenciados nessa obra, né? Que fizeram parte também desse momento, desse tempo histórico. A metáfora do Judas as Veros não pode ser tomada como uma representação universal para todos os seringueiros. É necessário outros olhares, outros comentários, outras leituras, outras interpretações para todos os seringueiros. É necessário esses olhares, interpretações, comentários para esse homem do seringal, esse homem da floresta, esse homem da mata, dos barrancos, dos rios. Muito obrigada. Bom, muito obrigado também, Antônia. Vamos para a nossa última apresentação da mesa, a Suzilene Dias de Araújo. Antônia, você pode... Obrigado. Já foi. Vocês estão me ouvindo? Sim. Bom dia. Esse é o meu terceiro JALA. Eu já participei do JALA em La Paz, o JALA no Acre e, né, nessa oportunidade, gostaríamos de estar no México. E eu, como vocês podem ver aí na programação, sou de Mato Grosso do Sul, estou falando de Campo Grande,
Meu interesse nesse simpósio está sendo satisfeito, porque eu acho muito, muito bacana essa articulação que os estudos amazônicos têm, né? Essa integração aí entre os pesquisadores. Talvez é algo que o Centro-Oeste, o Mato Grosso, o Mato Grosso do Sul ainda tem que absorver um pouco. Então, é por isso o meu interesse aí nessa inscrição. A apresentação ela vai ser breve, porque o meu trabalho está num esboço ainda. É um artigo que estou escrevendo exclusivamente aqui para o evento e para uma posterior publicação. Inclusive, numa das retomadas de e-mail com o professor Gerson, eu relatei a ele que eu estava trabalhando na plataforma Supira e ele também. Então, é nessa rotina que a gente está vivendo aí. O Mato Grosso do Sul está passando por um momento bem crítico da pandemia, com o sistema de saúde superlotado. E ontem, nesse mesmo horário, enquanto eu acompanhava a reunião aqui do Jala, eu fui surpreendida pela notícia do falecimento de uma pessoa da minha família pelo coronavírus. Então, foi assim, realmente muito triste. A gente está passando por isso aqui. E aí, à tarde, eu já nem consegui acessar, porque eu fiquei, né, fiquei envolvida, né, nessa... em chamadas telefônicas de vídeo, porque não tem como a gente ter contato com ninguém para consolar, para... Enfim, é uma situação muito triste mesmo. Então, minha solidariedade a todos. Eu sei que o Norte também atravessou, vem atravessando por um momento bem, bem delicado em relação a essa situação. Mas, enfim, o meu trabalho, ele põe uma aproximação entre dois escritores. E pelo que eu percebi na minha busca preliminar, é uma aproximação que não foi feita. Então, eu procuro aproximar as obras de Bernardo Ellis, que é um escritor do Centro-Oeste, e de Milton Rabin, a partir de duas obras que são A Cidade Ilhada e Veranico de Janeiro, obras de datas diferentes, mas que reúnem contos aí dos dois escritores. Então, eu vou ler uma parte assim, bem preliminar e finalizar dizendo como eu pretendo encaminhar o texto escrito. Bernardo Ellis e Milton Rabin são escritores que remetem à topo compreensão de espaços físicos e imaginários peculiares a determinadas regiões do Brasil, expressos pela literatura que desenvolvem. Bernardo Ellis, nascido em Corumbá de Goiás, lembrado pela representação do Cerrado em sua diversidade biológica, Milton Rabin por sua jornada criativa de incursão da floresta e pela arquitetura da cidade de Manaus, no auge do ciclo da borracha na transição dos séculos 19 e 20. No conjunto da produção de Ellis e Rabin, um grande número de escritos acadêmicos publicados no nome Compreensão de Temas, que vão da questão identitária. Suzilene, você está com dois microfones, que está dando um pouco de eco. Eu vou tentar. Vou ler de novo. Melhorou. No conjunto da produção de Ellis e Rabin, um grande número de escritos acadêmicos publicados em nome da compreensão de temas que vão da questão identitária, da história, da memória de negros, indígenas, nativos e imigrantes são recorrentes. Estes escritos cultivam personagens que se fazem presentes em narrativas vivas e, neste percurso, espaços peculiares, modificados por intervenções diversas, tendo a natureza como ator de integração, promovem a aproximação entre o leitor e a obra. Pelas abordagens já direcionadas a estes escritores, não encontramos em nosso levantamento de leitura preliminar na constituição deste estudo nenhum trabalho que provesse um encontro entre os referidos autores,
pois o que se nota é que nos estudos já realizados, as questões temáticas comuns a eles sempre foram feitas de forma individual. Neste artigo, o cerrado e a floresta serão integrados, tomando o discurso resultante desta mescla como jogo de valores que interrelacionam o regional e o nacional, o local e o universal. Nesta esteira, amparados pela teoria literária e pelo ponto de partida dos estudos comparativos, buscamos aproximar a representação de diferentes terras e gentes. Em nossa perspectiva de leitura, Contos Selecionados de Veranico de Janeiro, obra de 1977, de autoria de Bernardo Ellis, que estão aqui nesse livro, serão alinhados a alguns títulos extraídos de A Cidade Ilhada, né, uma edição aqui de 2009, de Milton Ratum, e analisados a partir da escolha dos espaços e paisagens, sem intenção de situá-los no raso da descrição regional, né, o que caberia ali para o Bernardo Ellis, na sua locação enquanto escritor do Centro-Oeste, ou exótica, né, se pensarmos na escrita do Milton Ratum. No suporte da proposta, o ponto de partida era delimitado pela topoanálise. E eu vou pegar aqueles conceitos de ecocrítica, vou trabalhar com essas perspectivas também, no suporte cujas raízes estão nas reflexões de Gaston Bachelard. E a partir de então, a ampliação da proposta será por novos suportes que colocam em cena termos como espaços, identidades, paisagens e etnografias, perspectivas possíveis à compreensão do cerrado e da floresta como biomas sociais reconhecidos pelo discurso literário dos escritores aí escolhidos. Aí, no subtítulo do artigo, eu faço uma apresentação, né, a partir da leitura dos pontos de Goiás e Manaus, alinhando ali, então, o sertão e a cidade. A minha leitura depois vai para uma perspectiva de análise dos personagens, passando, então, por casas, quintais, varandas e ruas, né, sempre buscando a compreensão do espaço, a integração entre o espaço físico e o funcional, e buscando também compreender como esses espaços são relacionados à própria condução da personagem, né? Mostrando aí essas dialéticas possíveis. E realmente é só essa parte que eu tenho para apresentar até agora, né? Eu pretendo ontem, na parte da tarde, fazer alguns slides, lâminas para mostrar partes dos contos, mas infelizmente isso não foi possível. Então, estou contando aí que o encontro, né, resulte numa publicação para poder apresentar o trabalho completo. Obrigada. Bom, obrigado também, Suzilene. Primeiramente, Suzilene, receba nossos sentimentos aí do falecimento, né, do seu familiar. Acho que é o sentimento do grupo inteiro aqui, né, para você. Bom, pessoal, nós temos... Obrigada. Obrigada, eu agradeço. É realmente muito triste. Um pai de família, né, deixando uma criança pequena. Minha família está realmente muito transtornada aí com tudo que está acontecendo. O Mato Grosso do Sul, né? Qualquer um que acompanhar aí no noticiário vai perceber a pandemia aqui. Nesse momento deu uma curva aí bem acentuada para o aumento de casos. É verdade. Bom, e parabéns pela força de estar aqui presente apresentando o seu trabalho. Nós temos algum tempo, né? Eu fui informado aqui que a gente pode ficar até 12h30, o horário de Manaus, né? 11h30 em Rio Branco, na Cidade do México, e 13h30 em Belém.
porque depois a sala vai ser ocupada por outra mesa, né? Bom, tivemos aí, então, uma mesa bem interessante, né? Eu fiz algumas anotações, acho que vou aproveitar o tempo com as perguntas diretamente, né? Já deixo a inscrição aberta também aqui. Eu vou fazer uma pergunta para a Jussiane, e depois quem já se inscreveu primeiramente aqui foi o Francisco Bento, e tem também a Amanda na sequência. Já são três perguntas, a gente pode fazer esse bloco de três, né, para começar. No meu caso, Jussiane, eu queria saber se você está fazendo um trabalho extenso, né, um trabalho de reunião de dados, mas é claro que quando a gente está acostumado a ler os trabalhos de maneira, vamos dizer, hermenêutica, né, pesquisadores, assim, quando se deparam mesmo com dados, não se furtam a interpretá-los, né, de alguma forma. Eu queria saber de você se esse teu estudo tem revelado para você alguma tendência da crítica acadêmica brasileira por causa dos temas. Enfim, se a obra do Milton Atum ela tem revelado para você algum tipo de fotografia, apesar de que são muitos anos, né? O primeiro trabalho lá em 96... Né? Se você viu, né, na passagem do tempo, alguma mudança dessas vertentes, das abordagens, dos interesses da crítica de modo geral. Depois a gente já pode fazer a pergunta aqui do Francisco Bento. Bento, você pode falar e depois a Amanda. Ok. Me ouvem aí? Sim, ouvido. Tá, ok. Então, bom dia a todos e todas, né? Quero parabenizar as apresentações, mas eu não vou fazer pergunta para todo mundo para dar oportunidade a outros também. Aí eu queria, então, aqui fazer uma questão para a Jussiane e para a Nina. Para a Jussiane, em relação a essa pesquisa que ela está fazendo, né, que é muito trabalhosa, pelo que ela já demonstrou aí, de ir atrás de tantas coisas, ainda bem que tem internet, senão isso seria um projeto de vida, né? Mas a minha curiosidade, você não tocou, mas talvez você tenha informação sobre isso, é em relação a essa questão da reverberação da produção acerca da obra do Milton Atum, né? Do ponto de vista geográfico, digamos assim, né? Você mapeou se a maioria dessas produções são de pessoas que atuam aqui na Amazônia, né? Ou a grande maioria de pessoas que não atuam, não trabalham na Amazônia, né? Porque eu fiquei pensando, né, como é que reverbera o Milton Atum autor, que tem uma dimensão muito grande, né, ele já foi traduzido para diversas línguas, e se também tem trabalhos de estrangeiros, você conseguiu captar isso, né? Então é um pouco essa minha pergunta nessa direção, né, de se há uma endogenia dessa produção em relação à Amazônia, ou ela é dividida, ou mais para fora. Para Nina, em relação à coluna do Jaime Moreira, eu era leitor da coluna, né, lá nos anos 90, e lia mais, né, como uma espécie de charge escrita do cotidiano da política acriana, né? Então, para compreender um pouco da historicidade, digamos assim, da localidade do que ele fala, é preciso compreender essa política criando do período que ele escreve, né? Eu não sei se você teve, né, intenção ou ainda busca isso, que eu acho que é uma coisa interessante, né, de marcar um pouco essa abordagem que ele faz, que não é uma abordagem nova, de certa maneira, né? Porque eu, como trabalho com charges do início do século sobre o Acre, é muito presente essa construção discursiva da ironia, né? Da diminuição, da ideia do atraso, né? Que o Jaime, de certa maneira, fala, né? Quando localiza
utiliza no período medieval a narrativa, né? Ela transfigura isso, um Acre medieval. A ideia do reino da amargor, do Acre, amargo, azedo, né? Travoso, é um pouco essa ideia, né? Do reino do amargor, né? Lembro também que o próprio Massosa, né, no Galvez, o imperador do Acre, já traz essa questão, né, do imperador, da questão medieval. Então, acho que essa coluna dele, se a gente vê pelo lado político, por exemplo, né, tem um aspecto que é muito interessante, né, que marca toda essa trajetória política do Acre, desde a inserção como território federal, né, de um personalismo e um autoritarismo muito grande na política que o autor vai desconstruir através da galhofa, né, mas que é uma marca, digamos assim, dessa trajetória política do Acre, né? Então, acho que tem, embora ele seja um português que morou pouco tempo no Acre, ele traz esses elementos de coisas que passam do passado relacionado a essa política personalista e trabalha com esses estereótipos de um Acre atrasado, né? Um Acre em descompasso, né? Eu acho que é um pouco isso que a coluna também passa, além de tratar do cotidiano da política local daquele período. Então, Alisson, eu queria propor, como olhando aqui, nós temos, além das perguntas, temos mais três. Poderíamos fazer essas cinco na primeira rodada? Porque eu acho que aí abriria um espaço para outra rodada de mais cinco. Acho que seria interessante, porque tem a Jussiane, que se inscreveu. É, pode ser. Inclusive, a Amanda não era uma pergunta, era para registrar mais um discoteiro. Vamos fazer o bloco de cinco e a gente... Então, aí... A gente pode fazer essa sequência. Aqui teria agora a Jussiane, depois você e a Bel. Vamos fazer assim, então? Vamos ser bem objetivos aí para a gente aproveitar. Ok. A minha pergunta para o trabalho da Bel, gostei muito. Bel, eu acho que eu me distraí um pouco no início. Eu gostaria só que você recuperasse a ligação dos dois. Você com certeza deve ter falado isso no início da sua fala. E... eu achei muito interessante esse trabalho, né, de recuperar as memórias, né, a partir das cartas da Alcide Jurandir com a... Eu sei que é Belém Menezes, né? O primeiro nome é Maria. Maria de Belém Menezes. E, assim, você falou sobre um trabalho, né, a ser feito da Alcide Jurandir, similar a este que eu estou fazendo, mas tem trabalhos, né, do Milton postos em diálogo com Alcide Jurandir, e eu fiquei assim babando pelo site do Alcide Jurandir. É impecável. Quando você vai procurar as obras dele, é de uma organização que eu com certeza eu vou me inspirar na página dele, porque assim, o que eu pretendo é justamente fazer um catálogo com várias informações, né, a partir do que eu vou buscando aqui na minha pesquisa. Mas aquela organização do Alcide Jurandir está impecável. Eu acho que, eu não sei de quem é que fez, mas poderia abastecer, né, dar continuidade àquilo que tem. Então, essa é a minha colocação e a minha pergunta, Josebel. Tá, agora o Gerson, para a gente... E para mais uma, depois a Bel. Eu queria parabenizar a todas as apresentações, também me solidarizar com a Cislene. E gostaria de fazer uma pergunta inicial, que a rigor é para a Jussiane, mas também gostaria de envolver já a Bel e a Suzy nesse debate, nessa questão. Tá? A Suzy, porque traz esse estudo comparativo, né, que é um estudo, bem, depois você me corrige se não é comparativo, mas é um estudo que envolve o Milton Ratum, né, e, de certo modo, eu acho que conecta um pouco com a proposta que eu estou trazendo para esse debate com a Jussiane, tá? Pensando nessa, também talvez nessa... Qual é essa popularidade que tem, qual é essa inserção que tem o Bernardo Ellis, né? Eu queria que você um pouco retomasse depois. A Bel, porque a Bel traz uma discussão sobre a relação é uma análise com base em epístolas, né? Do Alcide Jurandir
com a Maria de Belém. E eu fiquei pensando, por que não Maria de Belém da Alcide Jurandir, já que o teu encantamento é gigantesco pela Maria de Belém, você falou um pouco que eu achei que é de fato encantador. Então, por que não inverter, tá? Por que, que eu tô invocando vocês duas em primeiro lugar? Pela questão que eu vou trazer para a Jussiane, que eu quero que vocês comentem as três, tá? É porque eu fico um pouco pensando, Ju, será que nós, que estamos dentro da universidade, não mordemos muito a isca do mercado quando nós dedicamos esse tipo de estudo a autores que já estão canonizados? Especialmente um autor como o Ratum, que está publicado, vive mais em Paris lançando livro do que no Brasil. Está publicado, já é renomado. Será que nós não trabalhamos na lógica do apagamento de uma ampla gama de escritores e escritoras amazônicas, que, na verdade, esses ícones eliminam? Há um tempo atrás era o Márcio Souza, né? Falou de literatura amazônica, é Márcio Souza. Debate sobre literatura amazônica, Márcio Souza. O da Alcide Jurandir, embora tenha um trabalho muito grande, mas também não é tão falado, nunca foi tão falado assim, embora seja bem conhecido. Mas não como Márcio Souza, e eu acho que agora o Ratum é só é Ratum. Então não tem mais literatura amazônica. Eu fico pensando, sabe? Outro dia eu estava lendo um artigo maravilhoso na UOL sobre 10 autoras amazônicas recentes. Cito rapidamente, Gabriela Sobral, quase todas paraenses. Gabriela Sobral, Roberta Tavares, que é uma escritora negra, a Lia Aripunaguá, que é uma escritora indígena, Maraguá, a Márcia Cambeba, que é lá do Alto Solimães, que é uma escritora indígena, Mayara Larroque, Rafaela Oliveira, outra, que é uma dançarina negra, escritora, enfim, Paloma Guerreiro, Bruna Guerreiro, Paloma Franca, que nós apagamos. Pronto, não existe. Eu nem vou citar daqui do Acre. Eu, por exemplo, trabalho com uma escritora que já faleceu, que nem aparece. Entendeu? Então, fico pensando em Rondônia, não nos Estados Amazônicos como um todo, né? Será que nós não concorremos para esse apagamento? Será que não valeria a pena fazer, talvez, um mapeamento de escritoras negras, escritoras indígenas, escritores negros, escritores indígenas, e não indígenas, não negros, enfim, dessas muitas misturas amazônicas? Será que a gente não teria uma contribuição maior a dar dentro dessa perspectiva que temos, dessa pegada que temos, desses nossos programas? Enfim, eu fiquei um pouco... É mais uma provocação. Para a Nina, eu concordo um pouco com o Chico, mas eu tenho a impressão, e eu gostei muito, eu fico muito feliz da Nina estar apresentando, porque a Nina vem do jornalismo, é uma menininha, né, como todo mundo viu, é a nossa menininha, nossa caçulinha, né? E maravilhosa, e eu acho que ela traz uma discussão muito legal. Ela já vem com uma discussão com jornalistas acreanos que, sabe, sempre foram secundarizados, sempre tem aqui estudos para grandes jornalistas nacionais e internacionais, e a Nina vai para... Ela faz uma leitura interessante já num trabalho anterior sobre a Luísa Maia, as crônicas da Luísa Maia. Agora ela vai para essas crônicas do Rei do Amargor, que eu acho maravilhosa também. Ela leitou assíduo, ficava esperando a publicação que saía sempre na Gazeta. E fico aqui imaginando, eu acho que a pegada dela é para a perspectiva do jornalismo. E talvez uma provocação para pensar se isso tem espaço no jornalismo de assessoria de hoje em dia. Eu queria que a Nina falasse um pouco. E para a Mayara, eu acho que também é uma outra questão. A Mayara, veja... É completamente diferente o que a Mara está propondo. Não é um, eu acho, eu parabenizo pela perspectiva ética da conduta em relação ao tema que você está trazendo, essa questão da loucura. Entendo que você não aponta essa condição enclausurante da doença, eu acho isso incrível. E acho que esse foco de pensar essa loucura como paixão, né? Nesse sentido mais, lá do sentido antigo dos gregos, né? Do pathos, a partir dessas escritas, desses olhares de artistas acreanos, eu acho fabuloso. Eu acho que isso sabe, é muito incrível. Eu gostei muito de você trazer esse enfoque e queria um pouco que você retomasse qual é o mapeamento que você tem desses escritos, sabe, dessas intervenções. Você apresentou a Eliane de Castelo, mas qual é o mapeamento que você já tem? Tá? O que você tem aí de material para isso? Tá? E, Antônio, eu achei um pouco inconclusa. Eu senti falta da conclusão. Não sei se você ficou apressada, mas me pareceu que faltou análise, né? Você citou a Euclides, e aí?
Eu queria te perguntar o que é que você pretende ou o que você pretendeu com isso, tá? Bom, é isso. Obrigado. Bom, e para fechar a rodada, Abel. O seu microfone, Josebel, tem que ligar. Ainda não está ligado, Bel. Desligado ainda. É. Alisson, quando possível, eu quero fazer um complemento. Pronto, entrei com voz? Entrou minha voz? É, primeiro, quero dizer que amei essa mesa. Muito boa. As de ontem também foram muito boas. Mas eu quero dizer assim, que essa mesa, o enfoque foi bem da literatura, né? Gostei demais. Gostei muito do trabalho da Jussiane. O trabalho da Maiara sobre loucura. Fiquei com muita vontade de ler as crônicas do Jaime Moreira, que deve estar na net, né? Com certeza. Da Aparecida, eu queria saber se ela tem intenção de depois fazer algum estudo comparativo, trazendo aquele texto dos Seringueiros, do Mário de Andrade. Pensei no Safra, do Ambiguar, para fazer uma coisa, pensando, né? E dar um abraço enorme na Suzilene. Eu não sei se a gente já vai responder, não, né? É só para fazer... Não, ainda não. Não. Na verdade, o meu comentário é mais em relação a essa questão da Aparecida, porque quando ela traz o Euclides, eu gosto muito daquele texto do Euclides, acho que todos nós gostamos, apesar de não gostar muito de algumas questões que ele coloca anteriormente, quando ele se junta um pouco aos naturalistas e a gente que é da Amazônia fica danado com algumas posições dele. Mas eu acho que a parte que ela apresenta é maravilhoso. E eu queria saber se esse trabalho prossegue com essa literatura comparada. Eu gosto muito daquele texto do Mário de Andrade, apesar dele nunca ter pisado no Acre, né? O Seringueiro Chora. E o Safra, que é um clássico também para estudar a questão do seringueiro. Não sei se o Edson, que estuda especialmente isso, ele concorda. Mas é isso. E da Jussiane, eu amei esse trabalho. Eu acho que a gente... Mas já vou responder, né? É para responder logo, é, Alisson? Pera aí, Bel, só um pouquinho. Porque tá. O Augusto pediu um adendo, acho que para complementar alguma pergunta, acho que deve, não tem problema. Daí a gente inicia a rodada de respostas e comentários de vocês. Tá? Alô? Tá bem? Tá ouvindo, Alisson? Tá ouvindo? Sim, Augusto. Agradeço muito a possibilidade do adendo, mas também quero só reforçar que eu gostei muito da mesa e ontem, por conta desse nosso tempo do debate, e algumas pessoas levantaram a questão da geopoesia, e ela vai justamente de encontro ao que o Gerson trouxe, que é essa possibilidade de a gente poder também ler os nossos autores, trabalhar com os nossos autores, e também construir um pensamento a partir do Centro-Oeste e do Norte, para a gente também ir teorizando, né? À medida que a gente vai lendo e que a gente vai produzindo, a gente vai, claro, né? Sem negar as ferramentas fora do lugar, mas a gente também vai buscando formas de na própria literatura, construir essas ferramentas teórico-literárias, teórico-críticas, né? E claro, também ainda pegando carona na fala do Gerson, é sempre um desafio mesmo, né? Porque a gente tem essa tradição de estar aí pelo cânone e, ao mesmo tempo, a gente ter, né? E eu costumo dizer que a literatura brasileira, ela continua em formação, né? E esse simpósio mostra exatamente isso, assim. Então, a gente fala, a literatura teve um período de formação, ela continua em formação. E, claro, né? Só para complementar, que eu acho que é o contrário do que esse simpósio mostra também, E a Suzilene, eu achei muito interessante o trabalho dela por causa disso, mas eu ia aqui, 13 anos na UNB já, e minha formação em Goiás, os pesquisadores do, pelo menos de Goiás e Brasília, Centro-Oeste como um todo, têm muita dificuldade em estudar a literatura e a cultura da nossa região, né? A gente vê o número
de teses, de trabalhos. É, quando eu entrei no meu departamento aqui, praticamente nenhum professor estudava nada de Brasília, nem do Centro-Oeste, né? Então, era só um adendo mesmo. Obrigado. Tá, Suzilene, só um pouquinho. É, eu vou organizar a ordem das respostas. Vai ser assim, de acordo com como foi também a ordem das perguntas. Primeiro fala a Jussiane, tenta abarcar o que foi comentado ao seu trabalho, Jussiane. Depois a Nina, depois a Bel, depois a Mayara e, por fim, a Suzilene, tá ok? Vamos lá. Tá. Jussiane. Ok. Bel, se você quiser falar antes... Não. É porque eu já estava com a fala, eu já achei que era mais fácil ter respondido, mas não era. Eu sou a rainha de querer furar as ordens. Depois da Suzilene, a Antônia também. Ok. Então, eu anotei aqui, primeiro o Alisson pergunta sobre a questão da fotografia, se eu já tenho uma fotografia, né, da recepção da obra do Milton. Eu acho que, Alisson, acho que esse conjunto eu terei ao final, porque assim, quando a gente escreve, por mais que a gente já tenha uma experiência de infinitas orientações, ter passado por TCC, dissertação, tese, ainda a gente acaba ampliando muito as nossas pesquisas, né? A gente quer abarcar o mundo. E na proposta mesmo do pós-doutorado, a gente não tem muita ideia, né? Quando a gente vai trabalhar com os dados. E essa é a primeira pesquisa que eu trabalho dessa forma, assim, de buscar... Eu já trabalhei com questão do perfil leitor, digamos, no curso de letras, perfil leitor dos docentes, assim, que é uma questão de recepção. Mas eu não imaginei que eu ia encontrar tanta coisa, tanto material. Então, assim, por enquanto, eu tenho feito... eu tenho, acho que uns 20 arquivos de 20 entradas. Teses e dissertações é um apenas. Então, assim, por enquanto, é só levantamento. Eu estou vendo quase uma matemática... porque eu fico contando, recontando, computando muita coisa. E eu acho que ao final, sim, ao final vai se ter essa fotografia. Eu tenho algumas já, não assim das temáticas, que nem hoje eu apresentei um recorte de 55 teses, né? E eu tentei já achar um eixo, né? Para que eu possa me ordenar. Mas até eu chegar a isso, foi bastante dificultoso, né? Mas eu acho que a partir disso se consegue, posteriormente, chegar a essa fotografia dessa recepção. E assim, tem vantagens, no caso dessa pesquisa que eu estou realizando, a única vantagem que eu vejo da pandemia é assim que toda semana tem uma live do Milton. E eu estou que nem uma tiete, assistindo tudo e mais um pouco. Então, assim, eu tenho tanta coisa anotada que às vezes falta um pouco de tempo para você processar tudo isso, né? Então, ainda, no final, acho que eu terei. Ao menos é esse o objetivo, né? Ainda não tenho. Com relação à questão do Bento, da questão aí, dessa questão do ponto de vista geográfico, sim, Bento, eu já tenho. Eu já tenho... um trabalho bastante detalhado sobre esse aspecto com relação às teses e dissertações. Eu apresentei, agora, semana passada, acho que foi, numa palestra aqui para o PPGLA, em que eu trouxe um pouco dessas informações e na segunda-feira eu participei de um evento o Gerson também participou em Boa Vista, quer dizer, foi de forma remota, né, mas o PROCAD que eles têm, que a instituição de Boa Vista tem com a UNIR e com a UF. Então, lá sim, como era mais um público, eu tento direcionar minhas pesquisas, partes delas, a depender do público. Então, era mais voltado ao universo assim, da pós-graduação. Lá eu levei assim, pesquisas bem detalhadas sobre essa distribuição geográfica das teses e dissertações do Milton. Então, assim, eu tenho gráficos, já tenho aquelas pizzas que a gente faz para distribuir bem o país com relação aos trabalhos realizados. Mas, assim, com relação às teses sobre o Milton, as 57, apenas três
foram feitas aqui na região norte. E eu trago uma interessante discussão, eu acho que é uma interessante discussão, trazendo a própria área, a nossa área, dos programas de pós-graduação. Então, eu verifico que assim, a gente não tinha programas de pós-graduação nível doutorado até desde 2013, né? Foram os primeiros, que foi em Belém e foi no Tocantins. Então, foram os dois primeiros programas de pós-graduação nível doutorado. E ano passado foi na UFAC. Então, não tinha como ter, exceto como duas das teses, né, do meu catálogo são da Sociedade de Cultura aqui da UFAM. E uma da UFPA. Então, desse total das três teses aqui da região norte, uma da UFPA e duas da Sociedade de Cultura. E das dissertações, a gente já vê um número totalmente diferente. Então, a segunda região onde mais tem dissertações defendidas é a região norte, sobre a obra do Milton Atum. E isso também reflete muito nesses programas de pós-graduação que nós temos hoje, no total 12, né, aqui na região, na área de avaliação nossa, né? Há dissertações, por exemplo, na sociologia da UFAM, há 3 ou 4 dissertações, que o pessoal trabalha muito bem lá, essa relação aí, a literatura com a sociedade. Então, tem trabalhos maravilhosos lá que o pessoal desenvolve. E também, sociedade e cultura também aparece. Mas pensando na nossa área em específico. Então, a gente tem 32 dissertações. Eu tenho tabulado 32 dissertações da região norte. Mas, assim, o maior número é a região sudeste. A região sudeste, onde configura o maior número de teses e dissertações. Só que também eu trago essa discussão quando eu vou pensar na questão aí colocando em diálogo com os programas de pós-graduação, porque acaba tendo um quantitativo equilibrado, se a gente contrapor o número de programas existentes por regiões. Então, a gente verifica um quantitativo harmonioso, que eu falo até num outro texto meu, com relação a essa distribuição geográfica. Então, mas não trouxe para cá, assim, eu já tive que correr com a fala, né? Então, não consegui. Mas eu tenho já esses dados. Na UFAC tem duas dissertações, na UNIR são 7, se não me engano, na UFPA umas 8 dissertações e uma tese. Então, a gente tem um número bastante representativo. Eu tenho gráficos com todos os anos de cada uma das instituições também. Depois de ter esse panorama geográfico, eu coloco por instituições e por anos também. Então, são várias variáveis, né, a partir desses dados que eu tenho. Com relação à questão do Gerson, se eu contar para você, a minha experiência com relação à literatura, é o menos canônico que eu tenho trabalhado é o Milton. Assim, eu acho que a gente vai indo aos poucos, sabe? Eu trabalhei no meu TCC, mestrado, doutorado, com Kafka. E até eu lembro, né, tipo, o que, que mais tem a dizer sobre Kafka na época, né? Então, assim, o que eu fiz com Kafka foi uma coisa totalmente diferente do que eu faço hoje com Milton. Eu não li nada sobre a crítica. A minha orientadora me proibiu ler qualquer coisa. Eu disse, não, você vai com um olhar totalmente seu, específico, para trabalhar com aquilo que você leva, que eu fiz o mestrado em linguística. Então, um olhar linguístico para o texto literário. Depois, eu trabalhei com outro clássico, né? Dos clássicos, que foi com Cervantes. Então, assim, eu sou uma pesquisadora de clássicos. Então, eu não tenho como... Eu acho que tem espaços para vários outros pesquisadores para se trabalhar com esses autores. Eu acho que é necessário, sim, fazer um mapeamento. A mesa de ontem, por exemplo, a que eu mediei pela manhã, eu acho que ela vai trazer justamente esses sujeitos, essas vozes excluídas. Eu acho que tem espaço para todos. Assim, o Milton é uma questão pessoal minha. Foi a primeira obra que eu li, que o Alisson também indicou, quando eu cheguei aqui em Manaus, em 2008. Então, eu tenho um afeto pela obra, né, e pela trajetória dele. É incrível. Eu acho admirável a trajetória do Milton. E agora, esse ano que eu tenho acompanhado, assim, o engajamento dele, por mais que não tenha isso explícito,
e ele diz que não é uma questão de... A literatura não serve para fazer, na concepção dele, a questão da denúncia, porque daí se faz de outra forma, a partir de outro gênero, mas o engajamento dele enquanto escritor, enquanto sujeito, eu acho que é impressionante, sabe? Então, devido a isso, então, eu acabo optando, né, por Milton. Uma questão, uma escolha minha e por uma trajetória minha também com relação às pesquisas que eu venho fazendo. Mas eu acho que tem campo para muitos pesquisadores, eu acho que é necessário, sim, como a gente viu, por exemplo, aqui no nosso simpósio, as pesquisas como realizadas no dia de ontem. Então, qualquer coisa, depois eu posso dar continuidade. Ah, vamos seguir aqui, para dar oportunidade para todos. Nina, você está por aí? Oi, tá aqui. Oi, Nina é Nazaré. Eu sou Nazaré. tá bom. Eu queria agradecer ao Bento pelo comentário. Achei muito legal encontrar dois leitores do Jaime aqui no grupo, né? Até porque eu não vivi esse período de ler, né? De poder ler os textos do Jaime no próprio jornal, de ter vivido. Tanto que o que eu estudei agora de 2003, eu era muito nova, então gostaria de ter tido essa vivência. Mas, assim, até os textos que eu também não tive acesso, os que não foram de 2003, eles eram, como o Bento falou, tinha um jeito meio de charge, porque tinha muitos desenhos do Jim. O Jim estava sempre junto com ele, fazendo as imagens, né, dos textos. E, eu tentei fazer, como foi o trabalho do meu TCC, eu tentei pegar, resumidamente, uma abordagem histórica dos governantes da época, né, de como ele relacionou isso a... tanto o Romildo Magalhães, o Orley Camelli, tal, porque ele fala muito deles, isso foi, assim, bem importante para os textos dele, não só o de 2003, que eu trabalhei, né? E... tanto, eu acho que o trabalho ele tem... o trabalho não, o texto do Jaime tem essa característica bem histórica, tanto que os textos dos guardadores da Torre do Tombo, eles têm a característica bem de ser considerado como história. E tem até uma questão, assim, se é história ou literatura, né? Porque eles relatavam o que acontecia, que é uma forma, é mais ou menos o que o Jaime fazia também. Ele relatava os acontecimentos políticos do momento, né? Então, eu tento abrir essa discussão também de que... Fizeram uma pergunta para mim. Tem uma característica histórica também, é um ótimo documento, assim, para poder entender a política também dos anos 90 que o Jaime escrevia, né? E o Gerson também, obrigada pelos comentários. É legal também saber que você lia também os textos dele. E, assim, sobre se tem espaço para esse tipo de texto no jornalismo aqui do Acre, no momento, espaço sempre tem, né? Mas, assim, a gente tem problemas estruturais, assim, complicados para tentar justificar essa falta, né? Questões políticas, questões de tempo, textos, assim, mais trabalhados não são tão, como se diz, não são tão, eles não pedem muito esse tipo de texto aos editores, assim, não é muito pedido, textos diferentes não são muito, não existe um interesse grande de que textos assim estejam nos jornais, é meio chato porque, por exemplo, eu tive experiência, né, de estágio
E eu mesmo me autocensurava muito. Então, eu acabava fazendo notícias, fazendo coisas pequenas, coisas que não discutiam muito, não inovava, não... Então, tinha uma autocensura muito grande porque achava que tinha que ser assim. Então, os jornalistas acabam aprendendo que tem que ser de tal forma. Tem vontade, tem muitos jornalistas talentosos aqui, muitos estudantes também, que poderiam fazer muita coisa legal, mas existe um problema estrutural que prende, que autocensura e não incentiva esse tipo de texto diferente, né? E não sei uma resposta para mudar isso, né? Tem várias possibilidades e é incentivo, talvez, não sei. É isso. Tá bom, obrigado, Nina. Bel, você? Eu deixei o microfone aberto, desculpem. Primeiro, eu queria responder a Jussiane sobre a relação do Bruno ou da Belém com Dalcídio. Na verdade, eu não falei muito bem, não, porque estava na última página e quando me dizem que eu só tenho um ou dois minutos, eu não consigo fazer a síntese. O Bruno era amigo do Dalcídio Jurandir. Bruno de Menezes, pai da Maria de Belém, era amigo do Dalcídio Jurandir. Andaram nas ruas de Belém, andaram na periferia de Belém, andaram... Porque o Bruno de Menezes é um poeta que inaugura vou dizer isso, tá? Do jeito que eu estudo. Inaugura o movimento modernista na Amazônia. É um poeta que trabalha... o livro dele maior é Batuque, que é a questão da poesia afro. Eu não sei se vocês conhecem, mas é um texto bastante interessante, os poemas. E eles andavam, se a gente for ver, a gente vai encontrar assim, uma relação entre as duas obras. O Dalcídio era um pouco mais novo e a Maria de Belém, de uma certa forma, ela fica vamos dizer assim, com essa herança, uma herança de amizade. Ela começa assim, esparsamente a pedir notícias para ele e, a partir de 71, vai aumentando a correspondência. Então, é impressionante, já se tem razão. A gente é apaixonado pela Maria de Belém. Não só porque a conheceu e viu que ela é a grande defensora da Amazônia, mas também pelo saber que ela tinha, que eu digo que era a herança do pai. Né? Ela sabia muito de Amazônia e sabia muito das nossas periferias. Né? Então, a relação deles se dá a partir daí. Ela era, lógico, mais nova que ele. E essa correspondência vai de 71 a 79, quando Dalcídio morre. Quer dizer, 79 já tem poucas cartas, logicamente, que ele já estava hospitalizado, mas ainda tem algumas. É porque o quadro que eu ia apresentar, eu não sei nem por onde ele anda, que tem tanto papel aqui na minha frente. Então, essa seria assim, a relação para estabelecer essa amizade. Né? Em relação ao que o Gerson coloca... Eu acho que nós não pensamos nisso, viu, Gerson? A gente colocou, na verdade, o canônico na frente, que era Dalcídio. Talvez, pela ordem alfabética, continuaria sendo Dalcídio. Mas como o livro não está pronto, a gente ainda está fazendo a revisão, eu vou conversar com o Paulo sobre essa tua ideia. Porque eu acho que trazer a Maria de Belém para frente é uma grande ideia. Vou te dar esse crédito se a gente fizer. Né? Porque a gente, inclusive, quando vai tratar de correspondência ativa e passiva, a gente teve um problema seríssimo. Qual seria a correspondência ativa e qual seria a passiva? Findou sendo o Dalcídio porque ele é mais famoso, mas a correspondência da Belém é muito mais substancial sobre a Amazônia do que do próprio Dalcídio, até em número de cartas. A substância é muito grande, porque ela mandava a Amazônia para ele, gente. Ela mandava jornais, todas as cartas tinham uma coisa que ela chamava de piracema. Era piracema de recortes, era muita coisa. Eu, quando estive na fundação, na Rui Barbosa, quando eu fiz as cartas, foi tudo tranquilo. Mas só que cada vez que eu vi as cartas, eu vi os anexos. Quando eu passei para a área dos arquivos de anexo, eu enlouqueci. Eu digo, e agora o que nós vamos fazer? Não dá. Não dá para pensar
nas cartas da Maria de Belém sem os anexos. Os anexos não estão no livro, só um ou outro. Mas no rodapé das cartas, elas têm todinho os anexos que a Maria de Belém mandava. Assim como as notas. Também deu um trabalho, tem quase 100 notas. O Paulo às vezes diz assim, ah, acho que esse livro vai ser de nota. Porque, como eles fazem referência a muitos personagens, a muitas pessoas, e essas pessoas, algumas estão na net, mas nem todas, são mais ou menos conhecidas, nós nos demos essa incumbência de fazer as notas, sobre, especialmente sobre os autores. O resto é pouco, assim, de alguma questão amazônica, a gente fez nota, mas a maioria é de autores. E ainda tinha mais um problema, às vezes a gente não encontrava e não sabia quem era de jeito nenhum, a gente foi atrás da família. Então, tem notas que a própria família que fez para nós, porque a gente não tinha por onde tirar. Quer dizer, foi um trabalho muito grande, que está na metade, né? Porque nós ainda vamos fazer o segundo número. Não dá para fazer todo esse montante de material num livro só, porque a gente não tinha fôlego. Fôlego a gente vai ter agora. Então, Gerson, vamos considerar, porque o livro não está pronto. Sou da Eneida. Em relação, queria fazer assim também uma consideração em relação ao que o Gerson coloca em relação ao cânone, não cânone da Amazônia. Quando nós escrevemos esse texto, pretexto, vou mostrar um volume para vocês. É esse livro aqui, é a edição mais nova, mas os primeiros eram esses aqui, olha. Eram livros para... Está ao contrário. Eram livros para o ensino, naquela época, era ensino de primeiro grau, porque era 88. Ensino de primeiro grau de quinta ou oitava série. O que, que nós fizemos? Nós selecionamos, como eu falei, esses textos, e esses autores, não, quer dizer, hoje podem até estar, mas na época não estavam. Então, quem eram os autores? Rui Barata, Dalcide Jurandir, logicamente, Lindanor Celina, Bruno de Menezes, Antônio Juraci Siqueira, Pai Loureiro, Tiago de Melo, Ápio Campos, Márcio Souza, Haroldo Maranhão, Tiago de Melo, cadê? Eu abri o livro errado porque está faltando gente aqui, é porque está no outro. O Márcio Souza já falei, Tiago de Melo, e tem o Hélio, cadê o Hélio aqui? Do Acre, gente. O Hélio Melo, que foi o que nós conseguimos. E aí eu vou para a discussão que o Gerson levanta. Quando nós fomos fazer esse livro, nós tivemos muita dificuldade de acesso aos textos, porque a gente queria colocar literatura amazônica e não literatura paraense. O primeiro desses textos de pretexto é só literatura paraense, porque a gente não deu conta de encontrar outros autores. Nessa segunda edição, que é a edição já da Sejup, ele já entra os outros autores da Amazônia, mas só aqueles. Hélio Melo a gente encontrou porque a gente tem um amigo que é do Acre e tinha ido ao Acre e encontrou o livro dele e trouxe para nós. Eu digo ir ao Acre porque eu também sou acreana. Eu moro há 60 anos em Belém, mas eu nasci no Acre, em Sena Madureira. E a gente conseguiu o Hélio Melo. Hoje, a gente tem vontade de refazer esse trabalho. E por isso que eu digo assim, eu queria assim, a gente quer colocar outros textos não canônicos, sim, porque se entrou o Tiago de Melo e entrou o Márcio Souza, eles entraram porque eles estavam no cânone e a gente teve como encontrar os livros dele. O Hélio Melo foi assim, uma sorte a gente ter encontrado, mas não tem mais gente, a maioria é do Pará. Então, essa questão das edições é muito séria. É muito sério, porque o acesso que a gente tem é muito pequeno. Agora, graças a Deus, o Dalcídio não era lido, porque não tinha, circulava na internet, assim, pelos bastidores, as obras dele, porque um querido professor da Federal pediu para um aluno dele escanear tudo, então estava assim, debaixo do pano, a gente ia passando esses livros uns para os outros, e tirando cópia, né? Então, a gente tinha extrema dificuldade, eu não sei, hoje, menos. Não sei se vocês conhecem o material que está sendo reeditado do Dalcide Jurandir, que é esse aqui, ó. Vou tirar, está pertinho de mim. Esse é da Parágrafo, eles já publicaram 5 títulos, tem o sexto em época de publicação. Então, agora a gente está respirando para ver se o Dalcide vai ser lido. Então, o que, que a gente tem aqui?
o Ponte do Galo, o Três Casas e um Rio, ó. Os Habitantes, o Chão de Lobos, isso está vendendo pela internet, e o Chove. Ainda tem mais um saindo agora. Então, para nós, foi uma felicidade tão grande ver a obra do Dalcídio ser reeditada, porque quando ele fez 10 anos, 100 anos de vida, que seria em 2009, nós fizemos uma campanha enorme para publicar a obra dele. Nós só conseguimos publicar o primeiro amanhã, isso porque naquela época eu estava na editora e um dos projetos da editora era de reedição de textos fora do catálogo, e aí como o primeiro amanhã era o primeiro deles que era o primeiro na cronologia, que só tinha tido uma edição, saiu o primeiro amanhã. O resto nós não tínhamos acesso. Então, eu concordo, eu acho que a gente estuda só o cânone, mas eu acho também que a gente precisa brigar pela reedição dos nossos escritores. Né? Quando eu te digo, quando eu cito aí esses autores que estavam no texto pretexto, hoje já é possível da gente ler, mas em 88 não era. Era difícil. Então, muito livro, eu sou catadora de sebo, adoro catar sebo e catar livro em sebo. Tem uma boa parte ali. Mas, normalmente, são, às vezes, quando eles descobrem que o livro é procurado, o Dalcídio Jurandir virou assim, uma fábula de dinheiro para a gente conseguir um livro. Ainda bem que eu consegui antes. A mesma coisa a Eneida. A Eneida, quando eu fui catar a Eneida, ela ainda não estava muito cara, não. Ainda tem obra barata, né? Daquela que eu sempre vou, porque eu não vou fazer. não vou dizer, mas eu tenho um sebo que eu perscruto muito e eu deixo lá os livros que eu quero. Às vezes, quando aparece, eles acham para a gente. Mas, vou só terminar. E, em relação a isso, a gente também tem feito um trabalho, não só com o ensino fundamental, como foi este daqui que eu mostrei para vocês, mas a gente tem feito... Eu dou aula num programa de educação. Então, eu tenho que inventar forma de dizer que estudar o autor amazônico é a educação. No primeiro momento, ninguém entende isso. Então, nós inventamos de trabalhar com uma coisa que é canônica, a estética da recepção, mas a estética da recepção para nós é levar o texto para ver a recepção dos meninos. Então, a gente já estudou Antônio de Juraci, Haroldo Maranhão, Eneida, está sendo estudado agora até o Valci Monteiro. Então, a gente tem feito esse jogo de cintura para levar esses escritores para dentro da pós-graduação em educação. Desculpem, eu falo muito, né? Eu ia furar ali um lugar. Mas é isso. Tá bom, meu. Valeu. Já de ouvir você dizer égua, já valeu demais. Estava com saudade disso. A Mayara, por favor. Bem, vou tentar ser breve, apesar de que essa pergunta do Gerson, né? Eu sempre agradeço o tipo de pergunta que faz a gente acessar a memória, porque quando ele me faz essa pergunta, eu, a priori, não sei como responder, que eu preciso parar um pouco e me lembrar como que as coisas, de certa forma, sucederam, né? Eu começo, eu tive tempo para pensar e para me lembrar, né? Eu começo basicamente em 2013, esse mapeamento, quando eu me encontro com o livro da Terezinha de Freitas Ferreira, que ela traz um nome dentro desse livro chamado Pavilhão John Kennedy, que eu nunca tinha ouvido falar. Eu, né, no momento, em 2013, eu estava fazendo estágio supervisionado obrigatório dentro do OSMAC, do manicômio daqui. E surge esse nome, Pavilhão John Kennedy. E eu fiquei muito curiosa com esse lugar. E pronto, a partir daí eu comecei a procurar coisas sobre o lugar. Quem é que tinha informação para me dar sobre esse dito pavilhão John Kennedy, que era um pavilhão dentro do Hospital Oswaldo Cruz, que tinha alguns leitos lá para o tratamento de transtornos, né? Dentro dessa perspectiva de eletrochoques e 3 medicações, eletroconvulsoterapia, como chama, e 3 medicações básicas, era isso, e a partir daí alguma coisa acontecesse e ia para Manaus. Então, a partir daí eu vou atrás primeiro da Terezinha, porque ela trabalhou como auxiliar de enfermagem nesse pavilhão,
não consigo encontrar com ela e encontro os ditos e alguém fala aqui, fala lá, e eu não consigo ter uma conversa com ela desde então, mas vou encontrando outras pessoas a partir daí. Inclusive, uma das pessoas que eu encontrei foi uma pessoa que foi diretora do Hospital Oswaldo Cruz na época em que tinha o pavilhão John Kennedy, que é anterior, obviamente, à inauguração do Hospital Distrital, que acontece em 78. Então, há essa vertente de mapeamento, que é essa vertente, quem trabalhou, como foi, né? Eu tenho uma entrevista aí perto de fazer, que é com uma pessoa que é expoente também, né, nesse período, né, de antes de 78, antes da inauguração do Distrital. Então, tem essa vertente de profissionais, e tem uma outra que é a vertente daquilo que é dito nas ruas, né, nas poesias, nos textos, nas conversas de bar. Eu faço parte de muitos movimentos e acompanho outros, né, acompanho bastante o movimento de poetas daqui de Rio Branco, jovens, novos, né, essa garotada que eu já posso falar, né, já posso chamar de garotada, e sempre ouço a loucura nisso. E a loucura associada com ou com um crime, ou dentro de uma lógica da violência, ou a loucura dentro de uma lógica a partir de uma opressão do Estado, uma opressão do racismo, uma opressão da misoginia, eu posso ficar louca. Né? Então, eu recebo pressão do Estado e do capital, como diz a própria Emily Cabral aqui, e aí eu fico louca. A partir disso, eu enlouqueço. E aí eu fui encontrando, né, assim, nas rodadas de poesia, eu fui convidando as pessoas. E como eu trabalho, né, sou psicóloga da abordagem psicanalítica, converso muito sobre a loucura, porque também sou acompanhante terapêutica, que é uma modalidade fora dos muros, né, assim, antimanicomial de todo, antienclausurante. Então, como eu trabalho nisso, eu converso muito sobre esse tema com as pessoas nas situações mais diferentes, né? E essas pessoas me contam situações, e também são pessoas do meu afeto, a maior parte delas, né? Me contam situações, eu conheço fulano, eu conheço Beltrano, eu faço parte também de outros movimentos em saúde mental aqui, então conheço muitas pessoas, né? Então, mas tudo surge, a matriz surge a partir da Terezinha, que eu pego essa vertente a partir dessa linguagem oficial, profissional, de pessoas que trabalharam dentro dessa linha, e outra que eu posso chamar marginal, periférica, das loucuras. E há um no meio, uma matriz no meio, que é a partir das pesquisas em jornais, a pesquisa hemerográfica, quando eu encontro uma primeira publicação chamada Nos Porões da Loucura, fazendo uma menção ao documentário um documentário chamado Nos Porões da Loucura sobre o manicômio de Barbacena, antes do livro da Daniela Arbex. Então, esse nome, Nos Porões da Loucura, ao lançamento do documentário do Hermínio Firmino, aqui o Distrital foi chamado de uma matéria com um título Nos Porões da Loucura, se referindo ao Distrital, e é, digamos, a que eu encontrei, né, a primeira denúncia do Hospital Distrital de maus tratos e muitas de outras coisas. Né? Então, eu tenho essa fonte hemerográfica que começa a partir, né, tudo que sai a partir dessa primeira matéria, Nos Porões da Loucura, que não tem autoria no jornal, mas é no jornal, se eu não me engano, em 1980. Então é isso, não sei se eu respondi, agradeço demais a pergunta que me fez aqui voltar no tempo. E obrigada, estou assim, sem palavras, por estar participando aqui. Obrigado, Mayara. Vamos agora para a Suzilene e depois a Antônia. A minha resposta é para o professor Gerson, para informar que eu sou de Mato Grosso do Sul, né? E aqui também há essa luta aí, né, para que nós sejamos lembrados enquanto literatura só o nome Manuel Barros, né?
Então, a gente promove aí pesquisas, orienta trabalhos a respeito de outros nomes que vão além do Manuel de Barros, né? Eu mesma, como pesquisadora, minha tese de doutorado foi sobre o Lobivar Matos, um modernista até então desconhecido, mas que volta à tona aí a partir do impulso da minha pesquisa. Mas eu confesso que aí para o Jala, né? Acho que eu fui tomada por um complexo de vira-lata. Aí eu pensei assim, nossa, mas eu vou para um evento internacional, então eu vou, né, por nomes mais conhecidos. E aí, né, a ideia do Centro-Oeste com o Bernardo Ellis e pela opção do Milton Hatum é talvez por falta de conhecimento mesmo, como eu disse no início da minha apresentação, né, eu tô entrando nessa articulação dos estudos que a região norte promove, né, e descobrir aí novos autores, novos nomes, naquela dinâmica de que a gente faz mil coisas ao mesmo tempo, né, prometo me debruçar a leitura de alguns nomes que eu tô conhecendo aqui no simpósio, tá? Então, é essa minha intervenção. Obrigada. Obrigado, Suzy. Olha, eu já estou do íntimo aqui, Suzy. Suzilene, obrigado. E agora, a Antônia. Nosso tempo já está aí no limite, mas eu quero, assim, falar, primeiramente, agradecer as perguntas e a colocação da professora Bel também. A pergunta do professor Gerson, eu fico muito feliz que ele está aqui na sala e também o professor Bento, que foram meus professores. Ele foi um grande incentivador para eu participar do JALA em La Paz e depois aqui no Acre e agora novamente. Então, ele para mim é uma referência de estudo em relação à Amazônia e tantos outros temas. Ao revisitar esse texto, professor, eu vi que faltava categorias de análise já depois de outras leituras que eu fiz dessa escrita inicial desse artigo. Então, quando eu revisitei esse artigo e aí eu recebi um e-mail dizendo que ele pode ser publicado, eu quis fazer uma nova leitura e aí eu trouxe realmente, está inconcluso mesmo, a sua percepção é verdadeira nesse sentido, e eu trouxe essas citações porque eu também estou nessa construção e gostei muito do que a professora Bel trouxe aqui enquanto uma possibilidade de comparação com outros autores. A vontade que dá é de ouvir o seringueiro, ter essa voz do seringueiro também nesse estudo, nessa pesquisa. Eu também sou do campo da educação e estudar temas da nossa região é um desafio para mim e eu fico, às vezes, eu vou para uma linguagem até romântica, um olhar assim mais romântico e às vezes eu preciso desses momentos como esse, de troca de experiências que me faz refletir por outros olhares, outras interpretações. O que eu quero hoje é poder concluir esse artigo, não será o mesmo, não é o mesmo, e aí conseguir dar conta dessa análise que o professor Gerson fala. É isso, muitíssimo obrigada, estou muito feliz de ouvir todos os estudos, dá uma vontade de voltar para o FAC, me deu vontade de ontem e hoje poder voltar e dar continuidade nesse estudo sobre linguagem e identidade. Muito obrigada, foi um grande prazer e eu vou continuar hoje à tarde também. Obrigada. Obrigado também, Antônia. Eu fiz uma consulta aqui ao Vitor para ver se a gente teria mais alguma margem ainda de tempo, para além das 12h30 que já deu aqui, né? Ele ainda não me respondeu, mas se ele estiver me ouvindo, pode me responder aqui no privado. Enquanto isso, a gente vai aproveitando o que der. A gente tem uma sequência de inscrições que começa com o Luiz, depois eu e depois o Gerson. Então, Luiz, por favor.
¿Me escuchan? ¿Me escuchan? Estamos escuchando. Ok. Gracias. Está un poco bajo. Está un poco bajo. Ahora... Está bajo, Luis. Liga la cámara. Ok. Bueno, ¿me escuchan? Mejoró. Sí, yo quisiera felicitar a todas las personas. Me encantó que sea una mesa de mujeres. Es interesante escuchar siempre voces nuevas. Yo lo que quisiera hacer una pequeña reflexión y preguntas, si es posible, no habrá mucho tiempo. Un poco en la perspectiva que plantea Gerson, ¿no? Lo digo brevemente, la literatura nace en la filosofía y está asociada a la ética. Aristóteles la plantea como asociada a la ética, a la política, a la teoría de la sociedad, a la teoría del lenguaje. Y nosotros los profesores, en general, en estos congresos, no acostumbramos decir cuál es el fundamento epistemológico del cual parten en su interpretación desde de un escritor o de una obra. Bueno, yo he escuchado en todas las exposiciones unos ecos de discursos de víctimas. Por ejemplo, los engreiros y los locos, los orates. Nosotros en este momento, de la historia, necesitamos de esperanza. Estamos viviendo una crisis humanitaria increíble, puede complicarse. El año 2021 va a ser peor cuando se vean las consecuencias económicas reales. Hay un estudio que dice que en América Latina, 47 millones de personas de la clase media serán pobres. Imagínense la catástrofe que va a ser. Necesitamos esperanza en este momento. Necesitamos esperanza. No volveremos a la normalidad. Esa famosa normalidad, cuando regresamos a la normalidad, no vamos a regresar. Entonces, en este momento que necesitamos esperanza, hay que pensar el pensamiento de las víctimas. Hay que pensar el pensamiento de los pobres. Ellos tienen esperanza. Contrariamente a nuestros grupos sociales, que estamos desesperanzados, ¿no? Hay un poeta que dice, una persona que tiene hambre no puede dejar de pensar que no va a comer mañana. Está lleno de esperanza que va a comer mañana. Y es obstinado. Una persona que no tiene un trabajo no piensa no encontrar un trabajo mañana. Tiene que encontrar un trabajo. Lo busca. Desesperadamente lo busca. Entonces, yo siempre he conversado con ustedes en Brasil cuando he tenido la oportunidad. Los pobres, las víctimas de la historia, miremos bien, tienen una inmensa experiencia de sobrevivir. Han sobrevivido. Y las comunidades amazónicas que viven ustedes rodeadas de comunidades amazónicas, pregúntense cómo han podido sobrevivir 20.000, 15.000 años en esa situación que viven. Y nosotros lo catalogamos de pobres. O sea, ¿se imaginan la sabiduría que tienen para haber podido sobrevivir? Pero lo menospreciamos. Yo no escucho en las obras o quisiera saber cómo esos escritores que ustedes han presentado se encontraron con los pobres. ¿Hablaron de los pobres? Yo estoy conociendo a escritores que nunca he escuchado por mi condición de hispanófono y que vivo en Canadá. Me llama la atención del señor Milton Atum. Es una máquina de escribir, parece, ¿no? Es como Mario Vargas Llosa. Pero es el que se ha encontrado con los pobres de Brasil, habla de ellos, le da prioridad en sus obras, o seguimos capturados, ¿no?, en esta mentalidad heleno-eurocentrista en la cual hemos sido educados.
Hay un movimiento en América Latina, Filosofía de la Liberación, que estamos tratando de mirar, de mirarnos desde nosotros mismos. Basta, démosles un rol secundario al pensamiento europeo. Así vamos a superar este momento de desesperación que estamos viviendo y en el cual nosotros, ustedes tienen la mala suerte o la buena suerte de que están sufriendo, uno de los países que más está sufriendo por este problema mundial. Ahora, en la literatura, yo regreso a lo que dice Aristóteles, y habría que criticarlo también. La literatura está asociada a la ética. Eso es. Y la ética de un escritor, yo siempre en donde puedo lo digo, es que yo tengo que darle la voz a los que no pueden hablar, a los que no son escuchados. Yo ya no pierdo tiempo escuchando a Mario Vargas Llosa. Mario Vargas Llosa, por ejemplo, yo soy peruano, por eso lo digo, quizás, ha dicho que a él no le interesa a los pobres, que no hay esperanza en los pobres. Pero miremos por un momento, ustedes mujeres, ya me dirijo a las mujeres, ustedes en este momento son privilegiadas porque están teniendo voz por primera vez en la historia. Dennos esperanza. La hermenéutica, la interpretación de obras que nosotros hacemos de la literatura, es un punto de vista machista. Es un punto de vista machista, misógino, implícito o explícito. Y por eso digo, hablemos por favor de esperanza, si no nos vamos a sumir en una desesperación. Y nosotros como profesores tenemos obligación de transmitir esta esperanza a los alumnos. El trabajo que se hace en Acre, es el que conozco, es loable, pero es casi único en el mundo. Yo siempre le digo a Gerson, este trabajo no se hace en Canadá, para nada. No se hace en Perú, para nada. No se hace en países que, de los cuales esperaríamos que nos den esperanza. No hay esperanza ahí. Discúlpeme, seguiremos la reflexión. Muchas gracias por todo. Si alguien quiere comentar, me gustaría que se establezca un diálogo, pero serio, serio. Gracias. Muito obrigado, professor. Eu vou abrir mão da minha pergunta e aí deixo agora com o Gerson, encerrando esse bloco. Eu penso que o que o Luiz traz, a gente poderia, eu acho que em todo caso nós vamos ter uma rodada ainda na parte da tarde, poderíamos continuar essa, eu acho que são questões bem interessantes. Sim, sim, sim. E atuais, né? Eu queria fazer só uma observação com relação à resposta apresentada pela Bel e pela Jussiane, tá? Muito rapidamente. A Bel, eu acho que, em relação ao Dalci de Jurandir, talvez vocês pudessem usar essas piracemas da Maria de Belém para mostrar que ela alimenta o Dalci de Jurandir, né? Talvez ele tenha se aproveitado muito dessas piracemas dela, dessas cartas com vários recortes, né? Afinal de contas, temos muito essa relação, né, entre quem apresenta os fatos e quem interpreta, né? E cabe sempre a um grande sujeito, a um grande idolatrado, né? Um grande homem reconhecido interpretar, né? A nós não cabe a interpretação, né? Eles interpretam por nós. Então, nós temos os fatos, nós somos matéria bruta e eles filosofam. Eu acho que teria uma pegada interessante aí, talvez de usar como metáfora isso, não só a inversão do nome. Eu acho que a inversão do nome é muito rica. A inversão da Maria, epístolas entre Maria e Dalcídio. Mas eu acho que tem uma dimensão incrível nessa metáfora da Piracema aí. Que volume é esse que ela entrega na mão dele? Por que ele não entrega esse volume na mão dela e permita que ela vá mais além, mais adiante? Eu acho que tem algo aí interessante de problematizador que eu fiquei aqui, sabe,
já querendo escrever sobre isso. Tá? Fiquei, achei muito incrível. Acho que não sei se vocês avançaram nisso. E com relação a Ju, eu, na verdade, não perguntei. Eu entendi a sua resposta, Ju, e acho que é legítimo o trabalho, não tenha dúvida. Eu acompanho o que você tem feito. Acho que, de fato, você veio, né, tá se aproximando muito mais de um universo amazônico. Mas a minha questão é, esse escudo Hatun, ele é apagador, ele é silenciador. Na verdade, não é o Hatun que faz isso. Eu acho que ele é muito incrível, como se não é ele, é o que o mercado faz. Porque ele é badalado o mercado, ele foi içado a uma condição de um escritor da Amazônia. Ele está em tudo. Ele está sendo publicado em várias línguas. E eu acho que nós temos um desafio de um pouco tirar as nuvens que ocultam isso, desanuviar esse negócio. Porque nós estamos desde aqui, podemos sim. Eu citei aqui essas 10 escritoras paraenses porque elas estão, de certo modo, em evidência, publicaram. Escritoras negras, indígenas, incríveis, novas, todas garotas de 20, 25 anos, todas muito jovens, e completamente ignoradas, e vão continuar ignoradas. Vão voltar para suas comunidades indígenas e suas comunidades periféricas e sumir do mapa, se desanimar, parar de escrever, que é o que ocorre aqui no Acre. Os nossos grandes artistas, grandes músicos, grandes instrumentistas, grandes poetas, escritores, desaparecem, depois vão encher a cara nos botecos, somem, porque primeiro que o Estado os ignora, né? E a academia segue a linha, porque o mercado ignora, o Estado ignora e a academia ignora. São vítimas, como diz o Luiz, que geralmente falam, trazem vozes incríveis. Essas mulheres trazem, são vozes. Tem uma escritora que diz que se orgulha de estar escrevendo porque ela é indígena e ela quer falar como indígena. Eu sou macuxi, me orgulho de ser macuxi, quero escrever o que uma macuxi pensa. Isso é extraordinário, ela não vai para o mercado nunca. E acho que a minha questão era essa. O desafio, parece que para nós, desses planos amazônicos, é exatamente tirar essas nuvens que ocultam e possibilitar esse diálogo. Não estou dizendo para deixar de fazer o que é feito, mas eu preciso abrir esse espaço, porque a universidade tem um papel crucial nesse silenciamento. Se a universidade é como o João, recentemente um colega nosso aqui está publicando um livro que vai ser lançado dia 14, hoje à tarde eu vou mandar o convite para vocês, é um livro exatamente sobre essa relação do apagamento que se estabelece internamente na província, né? E a universidade tem um papel crucial nesse apagamento. Era isso, tá? Mas eu acho que a gente continua a conversa e o Luiz traz questões que me parecem fundamentais para o nosso diálogo. Bom, como resposta muito breve, eu passo a palavra, acho que para a Mayara, porque ela escreveu no chat que gostaria de responder algo ao professor, imagino que seja o professor Luiz. E depois a gente pode encerrar com uma fala breve também da Jussiane em relação aos comentários do Gerson, e aí a gente fecha a mesa, ok? Mayara. Obrigada. É só uma frase, professor Luiz. Saiba que o senhor não tem a dimensão da minha honra em ouvir o senhor falar sempre e ainda por cima pelo nosso trabalho. O senhor é uma referência para mim, eu quero que o senhor saiba disso. Eu preparei, diante de tudo que você falou, teve uma coisa que me chamou a atenção, eu escrevi um pequeno texto. Eu não tenho como dar esperança. Eu sou a esperança. Eu sou a esperança de tantas mulheres e tantas outras que aqui não estão. Eu sou a esperança de minha mãe, avó e bisavó. Mulheres negras, indígenas, e eu sou esperança porque por causa delas, como mulher, eu ocupo um lugar de privilégio ainda como mulher branca. E por causa delas, eu sei deste enunciado. A minha esperança é o questionamento da branquitude, do patriarcado e do pensamento hegemônico dia após dia, no ônibus, na sala, nas esquinas, dia após dia. Eu sou a esperança, eu estar aqui, eu já estou inscrevendo a esperança, professor Luiz. Graças, muito bem. Pessoal, perdão, mas a gente vai ter que encerrar a sessão, realmente, o Vitor solicitou, e como provavelmente o espaço vai ser ocupado por outra mesa, acho que é importante a gente respeitar, né, essa limitação. Tem um minutinho só, é rapidinho, só para... Um minuto, então, Gisele, para fechar. Obrigada, Luiz, pela sua colocação.
Talvez, assim, pela exposição que eu tenha feito, que foi muito mais a questão da recepção acadêmica sobre a obra do Milton, não se teve a dimensão do teor da obra do Milton mesmo. Por exemplo, se a gente pegar os narradores das obras dele, são todos narradores que têm a voz excluída. Ele opta por isso. Ele não é parecido com Vargas Llosa e ele não publica como Vargas Llosa. Ele tem uma escrita cuidadosa, leva 10 anos, 11 anos. Claro que é bem pertinente o que o Gerson falou da questão aí mercadológica. Não é ele em si, o escritor. Como você falou, da questão da ética do próprio escritor. Eu admiro essa ética do escritor Milton Atum, porque ele não se deixa, por mais que é difícil a pessoa não se deixar configurar dentro dessa questão aí mercadológica. Uma, porque ele acabou optando em sair da universidade e se dedicar à escrita. Então, é difícil fugir disso. Mas, assim, a obra do Milton, eu acho que ela dá voz, dá muita voz. E ele tem esse cuidado, ele fala muito isso, dessa opção dele em nunca pegar, digamos, o imigrante, mas sim sempre alguém local. Por exemplo, o Nael, que é o primeiro, o Lavo, depois, é sempre aquele que vive no quarto dos fundos, nunca aquele que vive dentro da grande casa. Então, e ele escreve assim, de 11 em 11 anos, do primeiro romance para o segundo, e depois... Ele não é, eu não vejo ele assim comparativamente, eu não gosto do estilo do Llosa também, eu acho que se aproxima muito mais com Arguedas, nesse estilo, sabe, de escrita, do que com Llosa. Talvez pela ênfase que eu dei aqui com relação a essa junção dos grupos temáticos, né, dessa produção. Então, eu acho que é nesse sentido. Mas agradeço muito a sua colocação, Luiz. E numa próxima, talvez também, eu possa trazer um pouco sobre a obra do escritor também, para verificar o quão importantes são essas obras dele. E se a gente for pensar nas pessoas que vivem aqui em Manaus, poucas pessoas conhecem o Milton, a obra do Milton Atum. Aqui no meu condomínio, quando eu falo que estou estudando Milton Atum, ninguém conhece. Ninguém conhece Milton Atum, ninguém sabe nada sobre a literatura local. É muito triste isso. Eu não sou daqui, eu sou do Sul, do Rio Grande do Sul. Lá tem muito forte, muito mais forte essa questão aí de conhecer a literatura local. Então, na universidade, porque a gente tem uma disciplina específica sobre literatura amazônica, então que a gente trabalha com ele. Então, eu acho que ele é um grande nome, sim. Tem essa questão mercadológica que acaba comprometendo um pouco essa questão aí da questão ética mesmo do escritor. Mas eu acho que ele, sim, ele tem muito a nos dizer. E eu acho que ele converge muito bem com essa proposta aí que a gente vem trabalhando sobre essa questão aí de dar voz às minorias. Então é isso. Obrigada. A las mayorías, diria eu. Gracias. E gostaria de agradecer. Foi uma mesa excelente, né? Tem dado uma boa continuação aos debates já de ontem, né? E o trabalho está sendo excelente de todos. Daqui a pouco a gente se reencontra, então. Obrigado, pessoal. Obrigado. Abraço a todos. Gracias. Bom.